bom, nós. Bom, nós temos, bom dia a todos. Esse processo tem origem num trabalho desenvolvido pela assessoria da Comissão de Ensino, no sentido de avaliar a implantação do acordo de cooperação firmado entre o CAU-BR e a Ordem dos Arquitetos de Portugal, e os ditames desse acordo no sentido do que é que ele traria de benefício para ambas as partes na sua implantação. Então, a assessoria fez um levantamento de todos os processos que tramitaram com base no acordo e preparou essa chegando à constatação, nós chegamos à constatação de que o acordo ele não está surtindo o efeito esperado, por conta do rito processual que se segue, e chegamos a propor uma alteração no fluxo desses processos, que iríamos trazer aqui como proposta já de deliberação plenária, mas ele está ainda, estamos conversando com a assessoria jurídica, que parece que tem uns pontos lá que a gente não vai poder implantar, então estamos estudando outras alternativas. De qualquer forma, havíamos pautado para essa comissão, e vamos fazer a apresentação do tema. Tá? E provavelmente na próxima plenária a gente já traga a proposta de deliberação plenária. Então, a motivação foi o acordo de cooperação, que na sua cláusula terceira, item 10 de regras gerais, do item 5, estabelece um prazo de 60 dias para que os processos que se enquadram no acordo tramitem em ambos os lados, seja no CAU-BR, seja no CAU, seja na Ordem dos Arquitetos em Portugal, um brasileiro que vai para lá, um português que vem para cá. Então, o item 5 diz, o processo de inscrição definitiva ou temporária deverá estar concluído no prazo máximo de 60 dias, a contar do recebimento da totalidade dos processos necessários, dos documentos necessários, e melhor identificados nas cláusulas seguintes. Então, esse foi o ponto que a gente passou para avaliar nos processos que tramitaram. Na cláusula segunda, o acordo também prevê a adequação dos trâmites internos. Então, na medida que nós detectarmos que o acordo está sofrendo dificuldades, nós temos o dever de adequar os trâmites internos para que sua implantação seja garantida. E diz o seguinte, para garantir o cumprimento do presente acordo, as partes signatárias obrigam-se a adequar os respectivos procedimentos internos, bem assim a adotar as resoluções necessárias à sua implantação. Então, foi nesse sentido que o estudo foi feito. Para a gente ter ideia, desde 1º de janeiro de 2014 até 31 de dezembro de 2014, nós levantamos que o tempo médio de tramitação dos processos, com base no acordo, é de 87 dias. Então, está ultrapassando em muito os 60 dias. O tempo médio de tramitação dos processos que não são pelo acordo estão tramitando em 97 dias. Então, a gente tem aí uma diferença apenas de 10 dias de vantagem para que o acordo está dando aos profissionais. Então, não está sendo implantado devidamente. Por isso, o estudo de adequação das rotinas internas. Até agora, foram registrados, nesse primeiro ano, 9 profissionais. Então, havia quando esse acordo foi assinado aqui no plenário, ano passado, em 2013, quando ele tramitou aqui, havia um receio de invasão dos portugueses. Né? Os portugueses estavam descobrindo o Brasil novamente, queriam vir para cá para acabar com o nosso mercado de trabalho. Mas, na verdade, 9 inscritos apenas, regularizados. Né? Sabe que tem muitos profissionais que terminam trabalhando clandestinamente enquanto estão se registrando. A gente tem notícias, mas não tem essa comprovação. E, então, há notícia de que há mais profissionais de outros países trabalhando aqui. Mas registrados, efetivamente, foram 9 no ano de 2014. Inscrições definitivas foram 7 e apenas 2 temporárias. Aquele que não precisa revalidar o diploma, ele vem apenas para fazer um trabalho específico de um contrato. E a origem desses processos foi 5 processos vieram do CAU São Paulo, 2 do CAU Ceará,
um do Rio Grande do Sul e um do Rio de Janeiro. A gente tem como marco legal para alterar o fluxo diferenciado desse registro, é a Lei 12.378, né, a Resolução 33, que aprova o regimento geral do CalBR, e a Resolução 26, que dispõe sobre o registro de arquitetos urbanistas brasileiros e estrangeiros, portadores de vistos permanentes, diplomados por instituições de ensino estrangeiro, dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo do Estado e Distrito Federal. Essa resolução ela foi alterada pelas resoluções 63 e, novamente, pela 87. Então, é uma resolução que foi muito mexida desde a sua primeira implantação. Quanto ao fluxo dos processos e a competência dos referidos, né, normativos, a lei diz, no seu artigo 28, que compete ao CAL inscrever empresas ou profissionais estrangeiros de arquiteto urbanismo sem domicílio no país. Daí são os registros temporários, né? Então, o profissional do exterior, formado no exterior que vem, cumprir um contrato aqui, ganha um concurso, fazer um projeto, fazer por um tempo determinado de trabalho, ele se inscreve como temporário, porque a lei nos dá essa competência aqui ao CalBR. E ao CAL dos Estados, compete realizar as inscrições e expedir as carteiras de identificação de profissionais para exercer atividades de arquitetura e urbanismo, mantendo o cadastro atualizado. Então, nesse caso aí, são os registros permanentes de formado no exterior, que se iguala ao nacional. A partir do momento que ele tem um título revalidado, o diploma revalidado, convalidado pela instituição pública, ele é tratado, na forma da lei, como um nacional. E quanto ao fluxo dos processos, a Resolução 33 estabelece, no artigo 3º, que compete ao CalBR inscrever empresas ou profissionais estrangeiras sem domicílio do país. Repito que está na lei. E compete ao plenário apreciar e decidir sobre registros temporários de empresas estrangeiras, profissionais diplomados no exterior, sem domicílio no país. Isso então... sofrendo interferência musical, mas vamos lá, vamos retomar. Compete ao plenário do CalBR apreciar e decidir sobre registros temporários, e homologar os registros profissionais de estrangeiro diplomado no exterior. Então, todos os registros de estrangeiros passam por esse plenário, seja ele temporário ou permanente, de acordo com o regimento. Esse é um fato que a gente, no ano de 2012, enquanto o regimento não tinha sido aprovado, eles eram terminativos na comissão de ensino. E, a partir do ano passado, final do ano passado, a gente começou a passar por aqui pelo plenário, depois que tinha sido aprovado o regimento geral, a Resolução 33, a assessoria chamou a atenção, olha, estamos dando caráter terminativo a esses processos na comissão, mas eles têm que passar pelo plenário. Por isso que a nossa leitura tem sido só da deliberação plenária, sem muito detalhe, como foi o caso ontem de um registro de profissional formado no exterior. E ainda compete, quanto ao fluxo ainda, compete ao CalBR, né, na Resolução 26, CalBR deverá conferir os documentos apresentados pelo... O CAUF deverá conferir os documentos apresentados pelo interessado, completar as informações em formulário próprio e deve adotar os modelos matricial que é um anexo 2 da resolução, onde se faz a equivalência de conteúdos. E concluída a conferência, o processo eletrônico deverá ser encaminhado pela Comissão de Ensino CAUF, ou seu equivalente, ao plenário do CalBR, que passará pela comissão de ensino, posteriormente será homologado pelo plenário. Isso está na resolução 26. Então, eu estou mostrando esse marco legal para a gente ver o que é que nos compete e como é o fluxo, né? E ainda quanto ao fluxo, na resolução 26, diz no seu artigo 5º, que após a homologação do registro plenário do CalBR, o CAUF efetivará o registro interessado. Então, ele dá entrada no Estado, a comissão do Estado analisa, manda para o BR, a comissão do BR analisa de novo e manda para o plenário.
O plenário aprova, volta para o CAUF para registro definitivo. O processo deverá seguir os procedimentos de desfecho definitivo no anexo 2 da resolução 87. O anexo 3 dessa resolução. E o anexo 3 mostra esse fluxo aí, que a gente vê que é bem intenso. E a nossa intenção é diminuir aquele prazo e chegar nos 60 dias, queimando algumas etapas. Queimando, não. Superando algumas etapas que identificamos como repetitivas. A resolução do 26, alterada pela resolução 63, no anexo 3, mostra que aquele primeiro quadro à esquerda é feito no atendimento público do CAU do Estado. Depois ele vem para o CAU, ainda no CAU, na Comissão de Ensino do CAU do Estado, aquele segundo quadro, e vamos para depois, aqui segue o fluxo no CAU-BR. Também com alguns caminhos a seguir. Chega pela presidência, vai para a comissão, da comissão vai para o plenário. Então, plenário CAU-BR, depois do plenário CAU-BR, vai para o despacho interno, para depois ir para o CAU do Estado, para voltar novamente para o CAU do Estado. Então, visando o pleno atendimento do acordo da cooperação, especificamente o prazo de 60 dias para a conclusão do processo de inscrição, a CEF fará uma proposta de fluxo sumário para essa modalidade de registro dentro dos limites da lei e dos normativos. Um primeiro fluxograma que nós tínhamos imaginado, que era o que iríamos trazer, nós iríamos eliminar a análise no Estado, no CAU do Estado. A intenção era, como é um fluxo muito menor, vocês viram, foram 9 só o ano passado, isso poderia ser feito pela comissão do CAU-BR, já que nós temos que fazer de novo aqui no CAU-BR, faria só uma vez e daria, isso encurtaria muito o tempo de tramitação. Ocorre que nos normativos estão estabelecidos em vários momentos, está estabelecido em vários momentos que o CAU do Estado é que faz essa análise. Então, nesse momento, quando fizemos a consulta ao jurídico, foi detectado que aí havia uma incongruência, uma inconsistência na nossa proposta. Mas o objetivo dessa apresentação é colocar para o plenário que estamos ainda estudando aquele fluxograma para tentar ver quais etapas a gente pode eliminar. Provavelmente a análise na comissão de ensino aqui seria uma conferência bem rápida, mas, mesmo assim, a gente ainda está com alguma dificuldade do trâmite que passa de um setor para outro, de um setor para outro, e a gente vai ver se, nesse percurso, a gente consegue encurtar caminhos para os processos que tiverem como base o acordo de cooperação de Portugal, com Portugal. Okay? E também foi também a apresentação, achei importante mantê-la, apesar de a gente ter retirado a proposta de deliberação plenária, para a gente prestar conta ao plenário de o que é que foi feito até agora, de registro com relação aos processos baseados no acordo de cooperação, pois esse plenário teve um questionamento muito forte, como eu falei de início, com aquele receio de que haveria uma demanda muito grande. Parece que a crise também no Brasil que se instalou e a recuperação da economia na Europa que se desenha diminuiu muito esse interesse. Mas, de qualquer forma, mesmo no auge da demanda do ano passado, quando ainda havia uma demanda, início do ano passado, o número de processos ainda foi muito pequeno. Outra coisa que a gente está revendo no convênio com Portugal é criar algumas instâncias de informação. Esse tipo de informação a gente não repassou para eles, eles nem repassam para nós. Não sabemos quantos brasileiros procuraram a Ordem de Arquitetos de Portugal para se registrar lá. Nós temos notícia de alguns processos que foram, até denúncia de uma colega de um estado, que, ao tentar sua revalidação de diploma lá numa instituição portuguesa, teve seu processo negado porque não passou na prova e foi aplicada. Então, sabemos que tem profissionais brasileiros indo para Portugal, mas não temos esse quantitativo. Então, estamos propondo também algum ajuste no convênio, no sentido de criar instâncias de informação e prazos para informações com relatórios exatamente dos casos atendidos pelo convênio. Era isso, presidente. Obrigado.
Obrigado, Fernando. Então, em discussão aqui pela ordem, o colega Napoleão, na sequência, o colega Nardelli. Napoleão? Alô? Lana, está bem? Bom. Bom, eu acho que está se avaliando uma iniciativa que foi esse convênio, não é? Um convênio internacional de livre trânsito, vamos dizer assim, que foi estabelecido no começo, né, na metade da gestão anterior, né? E é preciso, eu creio, Fernando, é preciso que antes da gente tome alguma medida em relação à agilidade, que se faça um diagnóstico com mais profundidade dessa situação. Quando você mesmo coloca que não se tem informações sobre como é que tem sido, né, quantos, e se conseguiram obter arquitetos brasileiros, resistem em Portugal, então isso leva a uma discussão que nós temos que aprofundar, né? Se não temos a informação sobre isso, é preciso que a gente obtenha essa informação exatamente da Ordem dos Arquitetos de Portugal, né, que é exatamente a instituição com a qual nós fizemos o convênio. É preciso avaliar essa situação e estabelecermos assim, o porquê. Né? Por quê? Eu creio que a demanda não está relacionada, a pequena demanda de portugueses indo ao Brasil, exatamente apenas a entraves, digamos, do processo, né, a lentidão de processo. Quer dizer, se acontecessem mais demandas, mais e mais buscas, né, obviamente que haveria uma pressão para acelerar os processos, né? Então, isso não está acontecendo. Então, se não está acontecendo, existem algumas hipóteses. Essa da crise lá, crise aqui, lá recuperou, aqui está... Enfim, são hipóteses, né? Mas a gente tem que avaliar. Por quê? Porque nós temos um país em que, a cada dia, a nossa comissão de ensino se depara com a criação ou a tentativa de criação de novos cursos de arquitetura, né? Quer dizer, existe uma crescente celeridade da criação de cursos, enfim. E eu sei que a comissão tem informado o trabalho que ela tem tido junto ao Ministério da Educação a respeito dessa situação, a respeito de critérios, já conseguiu até alterar, né, uma situação limite, né? Eu me lembro que houve um informe do coordenador no Conselho Diretor sobre um curso que queriam abrir numa área que já tinha uma quantidade imensa de outros cursos, né? E foi comprovado pelos estudos que o Conselho tem. Então, nós temos dificuldade, considerando que um país como Portugal é como se fosse um Estado a mais. A população de Portugal é igual à população do meu Estado. E o território do país Portugal é exatamente uma área muito parecida com o do meu Estado. Então, você vê que, nessa circunstância de acordo, parece que nós estamos adotando, de certa maneira, né, um território soberano, uma nação, né, assim como se fosse um Estado federado. Né? Então, nós temos que ter cuidado com essa questão. O que eu acho é que esse acordo ele deveria ser ampliado a todos os países de língua portuguesa. Aí, eu creio que seria, inclusive, interessante para as nossas empresas de arquitetura, para os nossos profissionais, né, a possibilidade de circular esse mundo todo, né, em que existe uma unidade linguística, existe um argumento, então, diplomático nesse sentido, e que existe possibilidades de investimento. O Brasil investe na África Portuguesa, a gente sabe disso, né? A gente sabe que existe investimento como a Embrapa, tem a Embrapa África, por exemplo, que está lá. Então, eu acho que é melhor a gente pensar esse acordo, rever esse acordo a partir dessa experiência, mas é preciso que a gente tenha as informações para avaliar o que aconteceu, antes de alterar qualquer coisa. É isso que eu proponho. Obrigado, Napoleão. Colega Nardelli. Nardelli, me permite só fazer um esclarecimento antes aqui. Eu queria só, vamos dizer... à guisa de equilíbrio de informação, lembrar que esse acordo que nós fizemos com a Ordem dos Arquitetos de Portugal, ele deriva do Tratado de Cooperação e Amizade entre o Brasil e Portugal, assinado em 22 de abril do ano 2000, nos 500 anos do descobrimento. Então, esse acordo
assinado previa, que foi transformado em lei, né, ele prevê esse trânsito diferenciado de profissionais das diversas áreas do conhecimento entre Brasil e Portugal. Isso foi no ano 2000. E o Ministério da Educação já estava prestes a tomar uma decisão nesse sentido. Algumas matérias, na época, revelavam, né, discussões entre o ministro da Educação do Brasil e o seu equivalente de Portugal. Então, nós tomamos a frente e decidimos nós, arquitetos, entre nós, arquitetos brasileiros e portugueses, um acordo para tratar disso tecnicamente, no âmbito da nossa profissão, para evitar que o Ministério assumisse essa responsabilidade e tomasse a decisão por nós. Então, o caso com Portugal é específico. Eu também vejo com muito bons olhos o que o colega Napoleão recomendou, que é tratar de uma maneira mais ampla, né, com os países de língua portuguesa, né, especialmente os que estão vinculados ao CIALP. Né. Agora, há algumas diferenças de ordem legal, né, diplomática, né, que precisam ser vistas. E nós estamos, inclusive, trabalhando em cima disso também. Então, só para lembrar que há uma referência legal que trata do assunto e nós nos antecipamos para que nós próprios tomássemos a decisão, e não que alguém tomasse por nós. Está certo? Colega Nardelli? Bom dia. Eu quero fazer um comentário aqui. Na verdade, um excelente trabalho do Fernando, não é bem sobre o trabalho dele, é um pouco na linha do que nós estamos falando. Evidentemente que há muito interesse de registro mútuo, né, quando há trabalho. E o trabalho depende da oportunidade de fazer negócios. E a ASBEA, ela tem um convênio com a PEX para a exportação de serviços de arquitetura e internacionalização. E, nesse momento, nós estamos amadurecendo muito um contato com a Colômbia, já de 2 anos, e já começam a surgir alguns memorando of understanding, né, que é em português seria o que? Um de entendimento, memorando de entendimento, né, entre escritórios de arquitetura do Brasil e investidores na Colômbia, né. Então eu queria só fazer um apelo aqui ao CAL que providenciasse também um acordo desse tipo com a Colômbia e, eventualmente, estendesse a todos aqueles países latino-americanos da Aliança do Pacífico, né, que, na verdade, é onde tem dinheiro e negócios, oportunidades para nós. Era só isso. Eu queria só pedir, fazer essa recomendação, que é muito importante para nós. Obrigado, Nardelli. Colega Maria Elisa. Eu queria só complementar que o coordenador disse, porque na próxima reunião da CEF, em maio, a gente vai estar reunido ou pessoalmente ou via tela, né, com as outras comissões de ensino do país todo. Então, vai ser uma chance também de discutir esse trâmite nos estados. Né. A outra questão é que o prazo, esse prazo que a comissão está procurando agilizar, ele está previsto no acordo, a gente só não está cumprindo. Né. E a alteração que está se propondo no acordo é exatamente para ter a transparência dessas informações que Napoleão está sugerindo que a gente tenha, que são necessaríssimas. Né? Em relação aos outros países de língua portuguesa da África, eu acho que é importante essa discussão, até porque a gente tem, em várias instituições de ensino no Brasil, convênios de mobilidade estudantil, né, com os estudantes da África portuguesa. Então, nós temos muitos alunos aí de vários lugares, né, que seria interessante a gente avançar nessa conversa. Quanto à América Latina, obviamente, são os vizinhos. Né? Então... Aproveitando a deixa aqui da Maria Elisa, queria até informar que, após a vinculação, né, do CAL Brasil ao CIALP, né, como membro observador, nós acertamos uma tarefa para o CAL Brasil, que já foi até passado para a assessoria da Comissão de Relações Internacionais, para montar um quadro, né, dois quadros, né, um da formação dos arquitetos no Brasil,
Quer dizer, as diretrizes curriculares dos arquitetos no Brasil, em Portugal, Angola, Moçambique, Cabo Verde, Guiné, etc., etc., até o Timor, né? E outro, as exigências, né, para registro profissional de estrangeiros nos mesmos países, né? Quer dizer, montar esses dois quadros para a gente ter um panorama da formação, não é, e do trânsito profissional entre esses países de língua portuguesa, né? Acho que é uma tarefa inerente ao CAU, né, de responsabilidade do CAU Brasil mesmo, e vamos ver se a assessoria da comissão, entre suas outras tarefas, né, pode se aplicar com apoio, naturalmente, da assessoria da comissão de ensino e formação também e de exercício profissional, né? Bem, pela ordem aqui... Não quer se inscrever? Tá, posso se inscrever? Então, tá bom. Pela ordem aqui, colega Gislaine. Depois, colega Contier. Retira? Retira. Então, colega Contier, na sequência, o colega Geraldine, depois Fernando Diniz, depois Nardelli. Bom dia a todos. Todos os acordos internacionais são baseados na reciprocidade. Daí essa preocupação de acompanharmos como está se dando o acordo do lado de lá, né? Eu me pergunto se seria possível, é uma sugestão, que esse pedido fosse feito através do SICAL. Quer dizer, quando, na mudança dessas, do regramento de como, da operacionalidade do convênio, que o gestor, junto à Ordem dos Arquitetos de Portugal, fosse o CAU, porque daí nós teríamos o completo acompanhamento do que está acontecendo. Não sei se isso vai onerar o CAU ou não, mas se o arquiteto brasileiro solicita o registro em Portugal através de uma aba lá do SICAL, está feita a questão, já está feito o acompanhamento. E a gente vai ter o retorno de quem pediu, se foi aceito, se não foi. E nós fazemos a intermediação. Um pouco na linha do que faz o Colégio de Arquitetos da Espanha, né, que é o grande intermediador de todos os negócios da arquitetura, se nós poderíamos assumir esse papel. É uma contribuição. Isso pode ser analisado, né, pela área técnica, né, a Mirna pode verificar. Quer dizer, de início, eu vejo que, vamos dizer, daqui para lá, sem problema. Né? Ou melhor, de lá para cá, sem problema. Agora, daqui para lá, talvez só se fosse um encaminhamento via SICAL, e o próprio CAL fizesse um encaminhamento, porque, senão, teria que instalar o SICAL lá. Não, não. Né? Mas acho que a gente pode analisar, e é uma boa sugestão, né? Que o objetivo é justamente isso, né? Encontrar um caminho sem, vamos dizer, sem deixar de ter os cuidados necessários e suficientes, né, para reduzir o prazo e para ter alguma vantagem de maior controle. Né? Porque mesmo que se estabeleça um mecanismo em que Portugal seja obrigado a informar, não se tem a garantia. Está obrigado e não informou, e fica por isso mesmo. Mas nós podemos... Estou imaginando aqui, nós podemos criar uma facilidade para os arquitetos brasileiros que se dirigem a Portugal para se dirigirem via SICAL. Isso. Né? E aí, com sugestão. Isso, nós teríamos o controle total. Né? Essa é a sugestão. Não é? Tá certo. Você quer? Então, eu vou passar aqui para o Fernando, para ele comentar logo esses pontos levantados, e, na sequência, o colega Geraldine. O Napoleão, ele colocou, né, que precisamos avaliar antes de mudar. Na verdade, o acordo de cooperação ele prevê que as partes irão monitorar os seus procedimentos e ajustar suas rotinas para cumprir o convênio. Né? Não só vou cumprir, se lá não está cumprindo, eu não cumpro também. Não é por aí. Mas é por isso que nós estamos propondo também uma instância, não só uma instância, mas estabelecimento de prazos semestrais. A gente pensou de semestrais, trimestrais, ainda estamos... Isso está para ser discutido até com a Comissão de Relação Internacional, como incluir isso no acordo. E já respondendo um pouco a essa última parte do que o Contier falou, que é procedente essa proposta, mas também já existe no acordo a previsão de comissões, de representantes constituídos em dois lados que vão conversar entre si. Então, essas informações já podem ser solicitadas.
ao representante, em Portugal tem os vogais, o Geraldino pode explicar isso melhor, que ele participou da confecção desse acordo, mas tem um equivalente a conselheiro nosso lá, que é o representante, mais um funcionário, uma pessoa que é do funcionário, que trabalha no próprio conselho, no, na própria ordem, como aqui também foi designado a Comissão de Relações Internacionais, e também tem um gestor, um funcionário daqui encarregado. Essa conversa pode ser trocada, porque nós estamos querendo que o acordo preveja esse prazo de troca de relatórios. Né? Ampliação para os países de língua portuguesa, o Haroldo já colocou, mas é lembrar também que também tem que ser um interesse dos dois lados. Né? Também não pode dizer, eu quero fazer um acordo com você, mas o outro lado não quiser, não tem convênio, cooperação. Então, no caso do Brasil, já existia essa lei maior. Foi bem lembrado o que a Maria Elisa falou, nós estaremos agora no dia 8 fazendo esse nosso seminário com a representação das comissões de ensino dos estados, as que puderem vir, as que não puderem, a gente vai estar transmitindo ao vivo e com a plataforma interativa de troca de informação, de respostas, de fazer formulação de respostas, perguntas e respostas. E a gente vai estar falando exatamente de um dos pontos pautados, é a análise dos processos de registro de egresso, que é um dos pontos de maior consulta formulada à Comissão de Ensino. É um dos pontos que nós recebemos maior consulta dos CAUs, dúvidas quanto ao processo de registro de egresso formado no exterior. Bom, é isso. Obrigado, Fernando. Então, temos inscritos aqui os colegas Geraldine, Fernando Diniz e Nardelli. Por favor, Geraldine. Bom dia a todos. Primeiro, eu queria parabenizar, registrar aqui o belo trabalho que foi feito pela equipe. Guilherme, Poliane e a Ana Latesa fizeram um trabalho bastante intenso em identificar o andamento do fluxo desses processos, de todos eles que tramitaram, para que a gente pudesse, de fato, identificar o problema. E descobrimos com isso que nós não estamos cumprindo o prazo de 60 dias que assinamos com a Ordem dos Arquitetos de Portugal. Então, isso acho que foi algo muito importante e demonstra aí a nossa competência da equipe técnica. Eu queria comentar também sobre a questão colocada pelo Napoleão, e um pouco o presidente já relatou, mas há diferenças entre os acordos de cooperação que a gente pode firmar por conta de aspectos legais. O primeiro, o presidente já ressaltou, que é o acordo e o tratado de amizade Brasil-Portugal, que já coloca a situação numa perspectiva diferente em termos do que podemos fazer. Um outro cenário que também se coloca diferente é a questão dos países do Mercosul, que também já temos aí um amparo legal para tratar o registro e a mobilidade profissional. E por fim, o colega Nardelli citou aqui os países, aqui Colômbia, os países do Pacífico, e eu queria propor que a gente inclua na pauta da Comissão de Relações Internacionais uma análise desses países, porque quando nós fizemos o plano de trabalho da comissão no ano passado, nós estabelecemos alguns países que tínhamos interesse estratégico, por conta do debate nos últimos 3 anos na comissão, mas também identificamos alguns que vieram por demanda externa. É o caso, por exemplo, dos países da América Latina, que eventualmente não tínhamos interesse em inicialmente fazer um acordo de cooperação, mas em razão da existência em Foz do Iguaçu da Universidade Latino-Americana, que foi criada pelo governo brasileiro e que prevê uma diplomação brasileira, aqui um diploma no Brasil, dos egressos dessa instituição. E sendo que metade dos estudantes são estrangeiros de países da América Latina, que terão dificuldade no exercício profissional ao seu regresso, nós incluímos também por uma demanda da reitoria da instituição, até dentro de um processo de aproximação maior com as instituições de ensino, de iniciarmos o diálogo com esses países. Aí entra Costa Rica, Honduras, Colômbia, né, é um deles que está na lista lá. Né. O Peru, né, que também não fazem parte do Mercosul, mas que estão nessa relação. Então, a UNILA motivou uma série de países para a gente poder trabalhar. Então, a minha sugestão, Fernando, é incluir na pauta, na próxima reunião da Comissão de Relações Internacionais, essa análise com colocada aqui pelo colega Eduardo Nardelli. E, para finalizar, a sugestão aqui do colega Contier sobre Portugal,
nós já tínhamos um acordo que estabelecia uma regra de funcionamento disso. Obviamente, os nossos, os que vierem de lá para cá, entram pelo SICAL. Agora, os que forem pedir diretamente na ordem, em cada uma das sessões lá em Portugal, não tem o mesmo sistema. Então, como nós estamos, neste momento, fazendo a primeira revisão prevista no próprio acordo de cooperação, que possibilita um aditivo, então, eu também gostaria de colocar essa possibilidade de estudarmos dentro da... das condições operacionais e tecnológicas, como é que a gente pode fazer isso para os brasileiros que requisitarem lá, de que forma que a gente pode também agilizar esse procedimento. E, obviamente, os colegas portugueses, Contier, viram com muito bons olhos o ferramental que o CAL dispõe, não somente o SICAL, mas também o IGEL. Então, com certeza, se a gente tiver condições de fazer isso, será um grande avanço. Perfeito. Eles têm interesse, só que eles acham que para instalarem lá é um processo de mudança cultural muito pesado lá, mas que eles estão, inclusive, até interessados em iniciar, né? Quem sabe, né, a gente possa chegar nesse ponto também, né? Colega Fernando Diniz, na sequência, o Nardelli. Sobre as falas, né, agora de Nardelli, de Maria Elisa, eu queria realmente ressaltar que é todo interesse da CRI, já está no nosso plano de trabalho, fazer acordos com outros países latino-americanos. Né? Como o Jorginho colocou, isso foi motivado também pelo caso da UNILA. E nosso interesse, justamente, nós temos avançado, junto com os latino-americanos do Mercosul, a todo um esforço nosso, de nossos colegas também, de firmarmos esses acordos e tudo. Mas quando nós lemos os jornais, nos acompanhamos, vemos que ficamos muito frustrados, né, com o andamento do Mercosul, né, político, econômico e tudo. Mas estamos insistindo nisso para tentarmos avançar. Foi feito o acordo marco recentemente, mas nosso interesse é, sobretudo, também trabalhar com outros países, como Chile, o Peru, Colômbia, México e Costa Rica, né, que são os países que estão se destacando nessa linha do Pacífico, com a economia muito mais organizada e tudo, do que Venezuela ou Argentina. E nós sabemos que arquitetos estão trabalhando lá e tudo, e a melhor questão, acho que é importante criar logo esses acordos, porque para resolvermos isso também de conselho para conselho. Se nós temos uma relação entre os próprios arquitetos, os representantes dos arquitetos lá, os representantes daqui, isso facilita muitas coisas e fica muito mais claro para todos os arquitetos trabalhando de um país ou outro, né? Eu acho que é o mesmo caso para Angola e Moçambique, né, os países de língua africana, que é com a passação agora do CalBR no CIALP, nós podemos tentar alavancar um acordo mútuo com todos esses países, né? Porque nós sabemos também, e isso aí é uma quantidade enorme de arquitetos brasileiros que estão indo trabalhar em Angola, né, e também alguns em Moçambique. Então é importante termos essa relação com as entidades, com os organismos desses países, né? Bom, eu acho que isso vai ser muito mais benéfico para todos, né? Então, nosso objetivo, realmente, a Colômbia está na nossa mira também, o Peru, né? Eu fui recentemente no país e fiquei espantado, assim, realmente, com o crescimento e com a qualidade da arquitetura. Eu acho que nós temos muito a ganhar com esse memorando de entendimento, né? Acho que é o primeiro passo para uma cooperação maior no futuro, né? Obrigado. Obrigado, Fernando. Colega Nardelli? Alô? Oi. Retomando um pouco essas questões, eu queria voltar aqui na fala da Maria Elisa e retomando um pouco o que você está falando. Evidentemente, nós não estamos fazendo esses acordos para trazer estrangeiros para trabalharem no Brasil. Não é? Evidentemente que o maior objetivo desses acordos é que a gente possa trabalhar nos outros países. E, nesse sentido, acho que a gente tem que pensar um pouco com sinergia. Né? Porque o que acontece? Nós, as BEA, temos uma parceria com a PEX, e essa parceria se renova a cada 2 anos, a gente monta um projeto de atuação. Uhum. Os países de língua portuguesa, por exemplo, são foco do Brasil, da política externa brasileira. Então é fácil que a gente renove esse acordo, por exemplo, agora, a partir de 2016, com a PEX, tendo como meta este mercado, uhum, não é? O que eu quero propor é uma parceria mesmo com o CAL, da gente sentar juntos e ver, bom, para o próximo acordo, o que estrategicamente seria interessante para nós trabalharmos? Porque a gente tem que fazer como os outros fazem, né? Nós estamos, por exemplo, nós estamos chegando na Colômbia, através do acordo com a Apex, estamos dando a sequência da negociação, mas já a essa altura nós já descobrimos que quando há uma empresa brasileira envolvida num empreendimento fora do país, o BNDES pode financiar.
Né? Então, já estamos fazendo essa ponte, para a gente conseguir levantar obras lá. Né? E por que não também chegarmos com esses acordos juntos? Então, a gente pode chegar nos países de língua portuguesa para fazer esse acordo, mas também chegar fazendo a parceria que nos permita nos introduzirmos no mercado deles. Certo? Senão, o que pode acontecer é a gente fazer todos esses acordos para ser o Merco, né, do Sul. Então, isso também não interessa muito para a gente. Né? Interessa um pouco, mas não tanto. Perfeito. Eu acho que, inclusive, isso... Nós não temos mais inscritos. Ah, Contier. Contier. Depois eu comento, então. Tá, Nardelli? Contier, por favor. Eu só queria fazer uma lembrança, porque não se trata de livre trânsito de pessoas, mas, eventualmente, de livre trânsito de diplomas, porque o nosso trabalho permite a extraterritorialidade da prestação de serviço. Eu não preciso estar lá para prestar o serviço. Então, trabalho temporário ou não, quer dizer, hoje, pela internet, eu mando o meu projeto, eu vou projetar no meu escritório e mandar para onde for. Agora, quando chega lá, ele precisa ser validado, reconhecido. Eu não sei se todos esses acordos prevêm essas modernidades, prevêm essas possibilidades. A gente calcou muito os nossos entendimentos no profissional que sai daqui e migra, vai para lá, ou temporariamente ou não, e vai prestar serviço lá. Mas a grande possibilidade, a maior das possibilidades, é daqui eu prestar serviço lá. Não sei como é esse trâmite da negociação quando eu não estou indo. Mas o meu trabalho está indo e terá que ser validado. Contier, eu vou fazer um comentário aqui, né, começar até pelo que o Contier acabou de falar. De qualquer maneira, mesmo você trabalhando a partir daqui, por exemplo, na França, né, você tem que ter o registro lá também. Né? Agora, esse trabalho a partir daqui, né, nós já estamos começando a monitorar, não é, na matriz do conhecimento, né, onde se faz a verificação, né, a partir do egresso de uma determinada escola, aonde ele está prestando serviço, né, essa diáspora, vamos dizer assim, né, dos arquitetos a partir da sua instituição de formação. Então, se detecta também o trabalho no exterior. Né, a Mirna talvez possa abordar isso na apresentação que ela vai fazer do CSC. Né, talvez ela... Ela não está aí, não, né? Tá. Eu vou pedir para ela abordar também e já informar isso também para os colegas conselheiros. Né? Nardelli, esse assunto está rigorosamente na órbita do previsto em lei para a atuação do CEAL. Né? Trata-se de exercício profissional e tudo. Né? Então, acho que é importante incluir isso na pauta do CEAL, né? E, particularmente, né, com a ASBEA, né? Nessas negociações internacionais que já tem feito, que a gente tem acompanhado. Né? Então, acho que devemos colocar já na pauta do CEAL, do CEAL mesmo para agir. Né? E, por fim, né, nessas questões de cooperação, desses acordos, né, eles naturalmente não se limitam apenas ao trânsito, né, de profissionais, né, ele também há, vamos dizer, uma cooperação técnica, tecnológica, cultural, né, e há alguns países que têm grande interesse, da mesma maneira que nós tivemos interesse, especialmente no início da montagem do nosso conselho, né, de ter conhecimento do que os conselhos nos demais países, os conselhos já com 100 anos, com 50, 70 anos, né, como é que eles estavam funcionando, os níveis de qualidade, né, que eles tinham. Há muitos países que têm muito interesse e confiança no Brasil, né, para buscar conosco, né, alguma informação para o desenvolvimento tecnológico desses países. Né? Para citar apenas um exemplo, agora mesmo, né, conversando com os colegas da Associação de Arquitetos lá de Macau, né, a gente vê a necessidade, de Macau não, perdão, do Timor-Leste, né, a necessidade que eles têm, vamos dizer, de questões assim, as mais primárias, quer dizer, basta
observarmos que o, vamos dizer, a aquisição tecnológica mais vanguardista que eles conseguiram nos últimos tempos foi o domínio sobre a tecnologia de produção de tijolos, de blocos de concreto. Blocos de concreto para fazer casas, edificações apenas térreas, eles ainda não fazem em altura ainda, apenas terra em alvenaria portante. Então, imagine, quer dizer, a necessidade e o apoio que nós podemos dar a esses colegas de países que passaram por independências recentes, guerras civis recentes, que estão começando a se construir, né? Angola, Moçambique, e eles têm interesse e confiança no Brasil. Né? Confiança, né? Porque fomos também colonizados e não temos história de colonização. Né? Então, acho que há muito trabalho aí que pode ser aproveitado corretamente, com intercâmbio. Há, inclusive, uma reclamação que o Brasil empresta dinheiro para esses países, mas manda uma empresa para fazer os serviços e traz o dinheiro de volta. Né? E até fazem uma comparação, foi algo que foi dito em público, então vou dizer em público aqui também, né, que é pior que o Brasil está fazendo é o que a China faz, né, porque empresta o dinheiro, envia uma empresa com operários, né, e depois a empresa volta com o dinheiro e deixa os operários no país, né, criando um novo problema social para o país. Né. Então, eles não discordam disso, eles acham que é isso mesmo, é uma troca comercial, tudo bem, mas que eles gostariam que essa troca comercial fosse condimentada com um pouco de qualidade e de transferência de tecnologia, de conhecimento, não apenas chegar, construir algo que depois eles têm até dificuldade em fazer a manutenção predial. Então, há um campo aí muito interessante do ponto de vista de diplomacia, de relações internacionais, que nós devemos atuar, né, honestamente, com reciprocidade, tudo, daqui para lá, de lá para cá. Né? Geraldine? Isso fica... Na área do ensino, especialmente, só para concluir aqui, tá, Geraldine? Na área do ensino, principalmente, eles têm uma necessidade muito grande e manifestam diretamente, né, Angola, Moçambique, Cabo Verde, São Tomé, vários países têm interesse, especialmente também na área do ensino, né, de troca de informações para aperfeiçoamento, né, do ensino de arquitetura nesses países. Né? Desculpe, Geraldine. Presidente, isso fica claro também quando nós discutimos a questão da relação com o ensino com os outros países, aqueles considerados os países desenvolvidos, né, que também têm interesse nessa troca de experiência, resguardadas as proporções. Nós também fizemos uma recente aquisição de aviões, né, para substituição do nosso parque aéreo nacional, né, fizemos uma aquisição de aeronaves europeias, no caso da Suécia, e a grande discussão era a questão da transferência de tecnologia. O que estava no debate não era apenas comprar aviões, mas sim comprar aviões com a possibilidade de transferência de tecnologia. Então, isso é algo que tem sempre colocado, está na mesa da nossa discussão na Comissão de Relações Internacionais, de que forma a gente pode tratar isso, né, no âmbito do ensino, no âmbito da mobilidade de profissionais ou de diplomas, né, e também o exercício profissional no território de origem, né, como foi colocado há pouco aqui pelo colega Contier, como é que a gente também trata isso, sendo que há legislações diferentes, né, dependendo do país onde você está atuando, isso é muito distinto. Né. Eu me lembro de um comentário feito pelo colega Nardelli alguns talvez anos atrás, né, do exercício no Brasil de profissionais que estão baseados em outros países, né. Então, isso é algo que a gente também precisa estar atento, ver como a gente fiscaliza, como é que a gente regulamenta, né, para não colocar em risco a nossa sociedade. Aqui em Brasília mesmo nós tivemos recentemente, né, uma movimentação muito grande de reação contra aquele escritório de Singapura. Né? Colega Napoleão, na sequência, colega Contier. Essa discussão até que se alonga, assim, não é? Porque a gente começa a tratar de questões assim, de relações internacionais como se a gente estivesse tratando de questões de Estado.
não é o nosso caso, quer dizer, as questões de Estado são tratadas pelos governos, né, dos Estados soberanos, né? A nossa questão diz respeito à regulamentação profissional e à fiscalização. Então, é evidente que, entre países, historicamente, o que se estabelece são relações de interesse. Quer dizer, relações de interesse que vai de interesses políticos e, principalmente, econômicos. Não é? Então, quem vai ditar esta orientação não será um conselho de regulamentação profissional. Isso é matéria de Estado, de interesse de Estado. O nosso problema é regulamentar um trânsito de serviços e também até de profissionais, né? E evitando, logicamente, uma coisa que não nos interessa, que é um fluxo imigratório, né, por conta de situações em outros países problemáticas, e já numa situação que, para nós, já é uma situação complicada, a nossa situação interna de população, de crescimento de escolas, de regiões em que as situações também são problemáticas, né, e que precisa, inclusive, de apoio tecnológico, de apoio, digamos, do mesmo modo que temos problemas no Timor-Leste. Ora, se o Timor-Leste fosse ainda da Indonésia, que é um território da Indonésia, provavelmente não estaria em situação tão precária. Mas foi um caminho que eles optaram. Então, é a soberania, respeita-se, mas nós não vamos salvar o Timor-Leste. Primeiro, nós temos que trabalhar nos interesses de regulamentação e fiscalização a partir daquilo que a lei nos estabeleceu como existência, né, que é o território nacional e a legislação dos que são regulamentados aqui nesse país. Então, esse é o interesse inicial. Agora, se estamos fazendo acordo de cooperação, esses acordos eles têm que ter resultado. Têm que ter resultado em termos de avanço de conhecimentos para nossas finalidades, não é? E tem que ter resultados também em relação à efetiva trânsito e de serviços. E nisso, nós temos que, logicamente, atentarmos para o interesse dos nossos profissionais registrados no Conselho, que são os profissionais brasileiros, e as empresas de arquitetura e urbanismo. Então, isso aí tem que ficar muito claro, né? Não podemos adotar uma visão assim, um pouco romântica, que eu diria, paternalista em relação a outros países. Isso não existe. Isso não é diplomacia e nem nós somos do Itamaraty. Então, eu queria colocar nesses termos, quem compra avião é o governo brasileiro. Quer dizer, como é que isso é feito? Bom, não sei, né? Então, é preciso a gente ficar sabendo, assim, o nosso quadrado é esse aqui, né? Então, esse acordo de Portugal, a meu ver, vendo de fora a situação, eu considero que ele foi inócuo. Eu considero que ele não teve efeitos objetivos até agora. Então, nós temos que analisar por quê. Existe um porquê para isso. Eu não estou dando um veredito. Eu estou constatando uma situação objetiva. Temos que avaliar e ver o que é que disso realmente resultou. Se não existe em Portugal ainda um sistema equivalente ao SICAL, né, fica muito difícil de estabelecermos um equilíbrio de trânsito, de papéis e informações. Então, é preciso ver, então, que eles têm que avançar. Eles estão atrasados. Essa é a grande verdade. Então, eu estou colocando isso do ponto de vista do interesse, da regulamentação dos profissionais e das empresas brasileiras. É isso. Bom, apenas no que se refere à responsabilidade, né, do CAL Brasil, eu tenho a obrigação de esclarecer que, obviamente, nós não estamos fazendo nada além do que a nossa lei nos determina, e, especialmente, com a atuação conjunta com o Itamaraty. O ministro Gasser, inicialmente, e atualmente o ministro Georges, né, tem acompanhado e nos solicitado, né, e nós estamos sempre buscando saber vamos dizer, o alinhamento, né, com as ações de governo e tudo, e os nossos limites, né. Então, temos tido reuniões regulares com o Itamaraty, na área que trata dessa questão de trânsito de serviços e de profissionais, e estamos atuando com orientação devida do Itamaraty e nos limites da nossa lei. Apenas
me compete esclarecer isso para não parecer que nós estamos atuando irresponsavelmente. Não faríamos isso, nem esse plenário permitiria. Colega Contier, na sequência o colega Fernando Diniz, depois o colega Nardelli. Eu chamei a atenção para a possibilidade da prestação de serviço extraterritorial, que eu acho que é o cerne. Ninguém vai mudar para a Colômbia para fazer projeto lá. O projeto vai ser feito no Brasil e terá que ser reconhecido lá. Na contramão, o que existe hoje é uma quantidade bastante expressiva de projetos feitos no exterior que são implantados aqui. Em São Paulo, Rio de Janeiro, nós temos exemplos emblemáticos. Em São Paulo tem uma construção, está em construção, final de acabamento, duas torres magníficas do arquiteto César Pelli, de Nova York, argentino, radicado em Nova York, que não veio para cá. Ele mandou o trabalho para cá. E como a gente não tem nenhum mecanismo melhor para cobrir essa situação, aparecem as figuras dos calígrafos, dos acobertadores, dos... não é o caso do César Pelli, pelo amor de Deus, dos tropicalizadores. Se isso estivesse, de alguma forma, abrigada, essa questão estivesse abrigada nos nossos dispositivos, ficaria muito claro, a gente recebe esse trabalho, um arquiteto brasileiro se acopla como corresponsável, porque o problema é a responsabilidade civil inerente àquele trabalho, e nós estaríamos melhor servidos do que esse mundo cinzento em que as coisas não são claras, que é o que acontece hoje. O Rio de Janeiro está cheio de obras emblemáticas estrangeiras, São Paulo, idem, e nós não temos esse controle. Os profissionais não pediram licença para trabalhar aqui, eles não fizeram o trabalho, e todo mundo sabe que fizeram. O César Pelli fez o projeto, não tem placa, não tem nada, todo mundo sabe que é dele, mas ele não aparece. Ora, a gente deveria ter alguma coisa, talvez, estou imaginando, se a gente acolhesse o diploma do César Pelli temporariamente para ad hoc, para aquele serviço, talvez criasse uma motivação para sermos acolhidos lá também. Mas esse é o registro temporário. Sim, mas não é feito, porque... Fiscalização. Mas, aí mas não é fiscalização só é dificuldade. Continua. Foi no Rio de Janeiro, o César Pelli, no caso dele, né? Hein? Porque, por exemplo, em São Paulo houve o caso do Demeron, né? Que houve, até que chegou a esse plenário aqui, sim, inclusive, né? E foi resolvido. Então, isso daí eu acho que a gente precisa denunciar e fiscalizar a ação dos CAUs estaduais, que essa é uma responsabilidade específica deles, né? Quer dizer, existe norma para isso, tanto para o registro provisório quanto para a fiscalização, né? Então, acho que nós temos que denunciar e cobrar, né, dos CAUs estaduais esse trabalho, né? É um trabalho previsto na lei, previsto nas resoluções, já disciplinado, né, e que só tem que ser feito. Tem que ser feito. Então, se há um caso assim, acho que é importante a gente imediatamente oficiar ao CAU Rio de Janeiro, a São Paulo, aonde estiver acontecendo isso, e solicitar esclarecimento. Né? Não é isso, Fernando? É, inclusive, o normativo de registro temporário, ele prevê exatamente a corresponsabilidade de um nacional, que é quem vai responder civilmente por aquele trabalho. Isso está tudo normativa, porque, realmente, temos que cobrar a aplicação do normativo. O normativo já foi feito. Temos instrumento para esse tipo de caso. No âmbito do Mercosul, há, inclusive, uma discussão um pouco difícil, porque essa necessidade de ter um escritório brasileiro ou um arquiteto brasileiro acompanhando, que, a meu ver, inclusive, até protege o projeto original, um projeto bem feito originalmente, no futuro, ter um responsável brasileiro, eles encaram isso como uma tutoria, que nós estaríamos exigindo que houvesse um tutor brasileiro para um arquiteto uruguaio, por exemplo, né? E nós estamos discutindo, no âmbito da CIAN,
né, que também é, nós temos essa obrigação, né, para esclarecer isso, né, que, no fim das contas, né, beneficia a boa arquitetura você ter, no país onde você está realizando o serviço, um escritório da sua confiança que atuou conjuntamente contigo. Aliás, como nós fazemos aqui no Brasil quando atuamos em outros estados. Né, nós sempre procuramos um escritório de apoio para atuar conjuntamente e depois poder... atuar em qualquer necessidade de modificação, essas coisas assim, né? Quer dizer, os instrumentos existem, né? Nós temos é que desenvolver e cobrar, né, que eles sejam cumpridos. Só um esclarecimento necessário, eu citei o César, o escritório César Pelli, porque é uma obra emblemática, nem sei qual é a situação dele. É, exemplo de uma obra feita no exterior e implantada, um projeto feito no exterior e implantado no Brasil. Não tem menor ideia qual é a situação, não é uma denúncia, não. É só um exemplo, pelo amor de Deus. Certo. Obrigado, Conti. Colega Fernando Diniz, depois Nardelli, depois Hugo. Bom, eu queria só esclarecer alguns pontos que eu acho que eu gostaria de opinar sobre eles. Foi mencionada aqui a questão de que a diplomacia é uma matéria de Estado, né? Certo? Claro que é. Mas os estados, em determinado momento, eles vão ouvir somente os entes que estão envolvidos naquilo. Né? Ou seja, se os arquitetos de dois países que estão em uma contenda ou estão em algum tipo de relação, se esses arquitetos têm um acordo mútuo, né, já, certamente esses governos vão ouvi-los. É o que aconteceu no caso do Mercosul, por exemplo, mas claramente, se nós não tivéssemos chegado a um acordo com nossos colegas do Uruguai, da Argentina, do Paraguai, certamente os governos iam se juntar daqui a no final do ano ou próximo ano e fazer como eles achassem melhor. Né? Mas se eles já têm uma posição, né, discutida, isso facilita muito. Por esse motivo, a CRI, né, é muito favorável à construção de mais acordos. Porque alguns desses acordos eles têm um interesse imediato, né, ou seja, com Portugal, por causa dessa relação dos profissionais, com os conselhos ingleses e norte-americanos, porque eles têm uma série de programas que nos interessam, eles também estão interessados, muito interessados no CICAL, ver como é que funciona e tudo. Então, há uma troca de interesses aí, há um interesse imediato que a gente já estamos desenvolvendo isso. Mas já existem outros conselhos que eu acho que nós devemos firmar também com outros países, que talvez não tenham uma relação tão direta. Muitos foram frutos de contatos. A Costa Rica, né, que veio aqui, estamos fazendo um acordo com a Costa Rica antes mesmo de fazer com a Colômbia ou com o México, mas porque foi uma circunstância do momento. Talvez a gente não tenha nada a tratar com a Costa Rica nesse momento, ou com a Rússia, que surgiu a possibilidade de um acordo com a Rússia. Eu, numa viagem pela universidade, conheci o presidente da Índia, do Conselho da Índia, que manifestou também interesse, conversamos e tudo. Não foi adiante, porque é tantas coisas que a gente tem que fazer. Mas eu acho que, se a gente não tem nenhuma relação direta com a Costa Rica, com a Rússia ou com a Índia, por enquanto, isso não impede nós fazermos esses acordos, esse memorando de entendimento. Porque essas situações vão surgir mais adiante. E é importante a gente já ter um acordo prévio, mesmo que ele não seja operacionalizado nos próximos anos. Né? Então, esses acordos são importantes. Acho que nós temos que fazer com o maior número de países que nós temos, mesmo sabendo que alguns deles não vão ter uma operacionalização nos próximos anos. Né? Pelo menos essa é a opinião da CRI. São acordos de reconhecimento recíproco, né, de responsabilidades. Né? É o que é a síntese, né, de um memorando de entendimento. Né? É um primeiro passo, é um mútuo reconhecimento, é um primeiro passo apenas. Né? Nardelli. Bom, eu queria começar concordando com o colega Napoleão. Eu acho que esse conselho ele existe para regulamentar e fiscalizar o exercício profissional. Ocorre que nós vivemos uma era globalizada. E, como bem lembrou o Conti, o exercício profissional de um arquiteto brasileiro no Brasil pode ser referente a um trabalho em outro país. E também pode ser o contrário. Pode ser um outro profissional num outro país exercendo a sua profissão de um projeto que vai ser construído no Brasil. Não é? E nós não podemos ficar alheios a essa realidade. A gente tem que regulamentar isso também e fazê-lo da melhor forma, de modo a favorecer o exercício profissional dos brasileiros. Porque mesmo não sendo, apesar de que o CAU é, não é um braço do Estado,
Mas mesmo não sendo o Itamaraty, não sendo uma política do Ministério das Relações Exteriores, nós estamos aqui tratando do exercício profissional do arquiteto. Portanto, interessa do brasileiro, não é? Então, interessa para nós essa vantagem. E é por isso que eu acho que a gente realmente precisa estar atento. Mais que isso, eu acho que a gente precisa ter uma ação sinérgica. Então, é preciso ter estratégia. Eu concordo com o Fernando. Quer dizer, negócio é oportunidade. Se os costarriquenhos bateram na nossa porta e os russos também, vamos fazer alguma coisa com eles. Mas por que não também, não é, somarmos esforços e focar? Bom, nós queremos conquistar aquele mercado. Então, vamos lá com todas as nossas forças, não é, com tudo que a gente pode fazer. Uma dessas forças é justamente o CAL, quer dizer, como é que a gente pode estabelecer convênios, né, memorandos de entendimento entre os dois conselhos, se houver lá, para que a gente possa atuar lá. Não é? Então, eu acho que é fundamental a gente começar a raciocinar, quer dizer, já devia ser ponto de partida, né? Eu perceber isso, quer dizer, não existe só o Brasil no mundo, e um país com as proporções que o Brasil tem, tanto territoriais como econômicas, né, mesmo com todas as desgraças, ainda somos a sétima economia do mundo. Né, com a população que nós temos uma vocação para atuar internacionalmente. Não há como. Isso aqui é um polo de atração, um buraco negro no meio do planeta. Nós atraímos a atenção de todos, né, e também podemos ir e fazer essa ação lá fora. Então, eu acho que isso é muito importante ter como pauta para a gente não voltar, né, a uma visão nacionalista, ultrapassada, como se a gente pudesse cercar o país com um muro gigantesco, como fez a China há séculos atrás, para nos defendermos das invasões estrangeiras. Obrigado. Colega Hugo, na sequência, colega Geraldine. Colegas, uma coisa que é bastante evidente entre nós, não só o CAL, mas no Brasil, é uma questão de fiscalização. Nós somos bastante incompetentes nessa questão de fiscalizar. Vejam aí tantas coisas que existem por falta absoluta de fiscalização. Lá, poderia até dizer lá na minha tribo, né, na minha região, existem vários estrangeiros, vários, de todas as profissões e origem, que não tem nem visto de entrada. Nem visto de entrada. E trabalham como arquitetos. Existem condomínios enormes que têm aeroporto dentro e que lá só arquiteto estrangeiro trabalha. Quando a gente vai fiscalizar, a pessoa não existe. Como é que a gente faz? Então, quero sugerir aqui, não sei se isso é possível, um convênio com a Receita Federal e com a Imigração, para ver como funciona isso, para a gente poder ver se a pessoa está legalmente no Brasil, como é que ele recebe isso, né? Se ele está recebendo, deveria estar registrado em algum lugar que ele está recebendo. Tem pessoas que vêm que entram legalmente com registro de turista, trabalham, vão embora, né? Mas ele recebeu alguma coisa, ou será que fez de graça? Né? Então, além de todo esse tema interessante que nós estamos debatendo aqui, tem essa questão tupiniquim aí de que a gente é fraco nessa questão de fiscalização, né? Gente, eu vou citar aqui um exemplo. O Trancoso feito por estrangeiro. É grave, né? Vamos conversar com o colega Givaldo, né, presidente do CAL Bahia, e ver como é que nós podemos atuar nisso daí, ver que tipo de apoio o CAL Brasil pode dar, e no limite é a Casa de Polícia Federal, então. Exatamente.
Nós temos que ter esse convênio com a Polícia Federal, porque ele não existe. Convênio, né? Eles também têm que fazer o papel deles, né? Temos que denunciar a polícia e para que a polícia faça o seu trabalho, né? Também. Né? Sabe o que foi respondido para nós? Nós temos Satiagarra, Lava Jato, não temos tempo para isso. Bom, alguma providência tem que ser tomada. Está registrado, viu, Hugo? Vamos procurar o Givaldo e ver o que, que podemos fazer em apoio ao Cal Bahia, para que o Cal Bahia exerça, né, sua responsabilidade também, né? Enfim, vamos procurar cooperar, né? Vamos. Colega Geraldine, na fala do Geraldine, encerramos inscrições para esse ponto de pauta, né? Eu queria concordar aqui com os colegas, acho que a gente, especialmente na fala do presidente, né, dialogar com os estados, para que eles cumpram o seu papel da fiscalização, porque já existe, né? Essas questões estão estabelecidas tanto na lei que criou o CAL, quanto nos nossos, nas nossas resoluções subsequentes aí, produzidas ao longo de 2012, 13 e 14. Queria também registrar uma fala que foi colocada há pouco também pelo presidente sobre a questão do diálogo com os colegas, especialmente na Argentina e no Uruguai, da tutoria de projeto, né? Nós estamos trabalhando exatamente no limite da nossa competência, no que me referi há pouco, né? Em março de 2014, a Diretoria de Serviços do Ministério das Relações Exteriores, aqui foi referido que o Brasil tem feito um diálogo bastante estreito, encaminhou correspondência a 7 embaixadores dos países do Mercosul, determinando qual que é a competência do CAL, e, no caso, nós estamos falando de registro de profissionais e de empresas no país. Então, obviamente, nós não estamos fazendo nada daquilo do que já está estabelecido na nossa legislação. Mas eu queria retomar um pouquinho a nossa pauta, senhor presidente, porque nós começamos esse assunto falando da melhoria do dos aprimoramentos e do futuro aditivo no acordo de cooperação OACAUBR, para que a gente possa, de fato, atender aquilo que a gente estabeleceu, que é cumprir o registro temporário no prazo de 60 dias, né? E fizemos um debate muito interessante na Comissão de Relações Internacionais e também na Comissão de Ensino, né? A conselheira Maria Elisa citando a questão do trâmite, né, processual, que é justamente o que o Fernando Costa está tentando trazer aqui quando ele mostrou os fluxos. Então, de que forma nós podemos encurtar caminhos para cumprir prazos aquilo que a gente acordou. Então, é isso que a gente precisa fazer aqui. Obviamente, essa discussão, com certeza, foi muito rica para a nossa Comissão de Relações Internacionais, mas nós precisamos que o plenário conheça esse trâmite e que contribua dentro de uma perspectiva de que a gente possa assinar um acordo e cumprir com esse acordo, né? Então, uma das questões que eu coloquei na comissão foi, se nós já assinamos um acordo, e se esse acordo já prevê um procedimento, que é basicamente um procedimento automático de registro temporário de profissionais que cumprirem o que está estabelecido no acordo, né? Será que nós precisamos aguardar 15 dias entre o trâmite na comissão e o plenário para, por fim, homologar? Então, essa é uma grande questão que eu acho que esse é o objetivo aqui dessa discussão hoje, né? Como é que nós podemos encurtar esse procedimento do ponto de vista do aspecto legal, regulamentar dentro do CAL, para que a gente possa atender aquilo que nos comprometemos a fazer? Bom, para encerrar, então, o colega Fernando Diniz. Então, eu só queria ressaltar que foi mencionado várias vezes que vários arquitetos estrangeiros estão trabalhando no Brasil, na Bahia, né, em São Paulo, tudo. Isso mostra mais, claro, duas coisas, né? Eu acho que os CAUs UFs têm que trabalhar realmente nesse sentido, têm que fiscalizar, têm que ir atrás e denunciar isso. E mostra também a necessidade de fazermos mais esses acordos internacionais, porque se nós temos um parceiro com quem dialogar no país de origem, isso fica muito mais fácil, né? Então, nós temos que trabalhar muito nesse sentido de fortalecer esses acordos. Isso também não quer dizer que a crise seja totalmente avessa a qualquer estrangeiro trabalhando no Brasil. Acho que é uma situação inevitável. O que nós temos que fazer é tornar isso mais claro, né? Dialogando com outros conselhos e tudo. Só que é muito difícil evitar isso, né? Porque se a gente barra tudo, eles vão vir por meio desses artifícios, como está ocorrendo agora. Obrigado, Fernando. Bom,
Eu devolvo a palavra aqui para o Fernando Costa, né, para considerações finais aí sobre o assunto. Bom, então, o trabalho foi feito, como o Geraldino acabou de ressaltar, e nós estamos abertos também a receber contribuições de algum colega que queira, que tenha alguma ideia a respeito desse assunto. É só isso. Bem, nós abrimos mais o foco, né? Íamos discutir apenas o assunto do convênio CAU-OA, mas discutimos um pouco mais problemas, né, e soluções aí sobre o trânsito, né, de serviços e de profissionais e tal entre os países. Eu acho que é muito bom, quer dizer, de vez em quando ter uma discussão um pouco mais ampla para definir norte e atualizar um pouco as discussões, até para orientar, para ter uma orientação geral do plenário para a própria Comissão de Relações Internacionais, né, nas discussões que está empreendendo, né. Então, acho que foi bom para, vamos dizer, equilibrar informações e nivelar informações e orientações, né, para a nossa Comissão de Relações Internacionais. Obrigado, Fernando. Vamos adiante. O próximo item de pauta tem a ver também com relações internacionais. É uma... trata de um convite, né, recebido pela presidência para participação na Convenção 2015 do Instituto Americano de Arquitetos, agora entre os dias 14 e 16 de maio de 2015. Como? Bem, a convenção do Instituto Americano de Arquitetos, ela tem dois focos, né? Um, na formação continuada, né, dos arquitetos americanos, e eles têm muito sucesso nisso, porque eles conseguem colocar a cada ano na sua convenção cerca de 20% dos arquitetos norte-americanos, né? São cerca de... Eles têm uma população de arquitetos similar à nossa, né, 125 mil arquitetos em atividade, e essas convenções envolvem sempre entre 20 e 25 mil arquitetos e estudantes de arquitetura, com um foco específico na formação continuada, né? Então, esse é o primeiro plano, né? E, num segundo plano, há um fórum internacional de presidentes, de conselhos, ordens, instituições de arquitetos, para discutir temas globais, né? No ano passado, foi resiliência, né? Vamos dizer, esses aspectos, né, de produção de carbono, essa coisa toda na construção dos edifícios das cidades. E, a partir desse debate que houve no ano passado, lá nesse fórum, que nós levamos, inclusive, um texto também, né, uma tese também, e apresentamos lá, a partir dessa discussão que houve lá, foi deslocado para a União Internacional de Arquitetos e resultou naquele documento Imperativo 2050, né, o desafio para que até 2050 a produção de arquitetura e a produção das cidades pudesse levar a zero, né, a emissão de carbono, e tudo resultou num documento aprovado por unanimidade, né, na União Internacional de Arquitetos no último congresso, né, e que, inclusive, precisa de melhor divulgação. Nós temos procurado, especialmente nas discussões que temos participado aqui no Brasil, divulgar esse documento, porque tem a ver com o desenvolvimento da nossa profissão, né? Bem, esse ano o tema é similar, né, para esse Fórum de Presidentes, né, Fórum Internacional de Presidentes, é impacto, né, o impacto, né, da construção das cidades sobre o ambiente, né? Então, também interessante e, vamos dizer, nessa discussão internacional sempre gera alguma produção interessante, né? Então, tem esse convite aí. Eu, a partir da segunda metade do primeiro mandato, na primeira metade a gente dedicou exclusivamente às discussões nacionais, né? A partir da segunda metade nós começamos a aceitar a agenda internacional e eu sempre tenho procurado cumprir esses compromissos todos, seja no Brasil, seja fora do Brasil. Aqui no Brasil, o único convite que eu deixei de cumprir, por
acúmulo de agenda, né, foi um no Amapá, né, que até hoje o colega Tostes me cobra isso, né, porque eu não fui lá naquela ocasião, mas fui em todos os outros estados. Né. E no campo internacional, a única que não pudemos comparecer foi no México, né, um evento de aniversário de 50 anos, lá em que houve uma reunião internacional, eu não pude ir, nenhum dos dois vice-presidentes também pôde comparecer. Né? Então, foi a única ausência que nós tivemos também. Bom, esse ano temos esse assunto. Eu conversei já aqui com o Anderson e com o Fernando Costa, pedindo que um dos dois compareça nesse evento aí, né? Em nome da presidência do CAU Brasil. Né? O Anderson está vendo aí um ajuste na agenda dele, né? O Fernando também está vendo questões de documentação, e a minha sugestão é que um dos dois compareça em nome da presidência do CAU Brasil. Se houver a impossibilidade dos dois, eu tentarei acomodar a minha agenda para comparecer. Então, o relato é esse, e eu abro a discussão do plenário, se houver alguma dúvida, alguma questão a levantar. Colega Nardelli? Fernando Diniz. Eu queria chamar a atenção, na verdade, sobre parte do seu relato em relação ao convite da EAA e o comentário que você fez da presença maciça dos arquitetos na convenção, não é? E esse processo de educação continuada. Eu acho que é uma lição importante para nós. Tivemos uma conversa interessantíssima lá em Salvador sobre a questão da formação do arquiteto, não é? E acho que nós precisamos cada vez mais prestar atenção na questão da formação continuada, não é? Nós vivemos num mundo em transformação absolutamente dinâmica, não é? E não é possível mais imaginar que um arquiteto se forme num determinado momento e fique aí 10, 15 anos sem qualquer tipo de reciclagem em relação ao seu próprio exercício profissional. E continue, digamos assim, habilitado para exercer a profissão. Então, eu queria ressaltar essa experiência, porque parece muito importante. Acho que nós deveríamos aprender muito com eles, como eles fazem. E uma dica assim, inicial é a seguinte. É preciso, nos Estados Unidos, renovar a carteirinha periodicamente. Se não me engano, a cada 5 anos. Entra neste processo de renovação, evidentemente, o acervo técnico, o exercício da profissão, mas também a participação nesses eventos e nos cursos promovidos por essa entidade. É por isso que tem tanta gente. E é isso que nós precisamos começar a fazer entre nós. Quer dizer, quem deve promover isso? Evidentemente que o CAU pode, não é, ser o suporte, vamos dizer assim, deste caminho, mas nós temos várias entidades de arquitetura que podem promover essa reciclagem, esses cursos, essas coisas, e ser acreditados pelo CAU para fazer isso. E isso a cada período, que pode ser de 5 anos, não é, influi na renovação da habilitação do arquiteto. Porque se a gente não fizer isso, a gente perde o passo com a realidade do mundo. Eu vinha, antes de vir para cá, estava lendo um texto, por exemplo, hoje aponta uma mudança profunda no modo de produção com algumas coisas simples que estão acontecendo aí no dia a dia da gente. A possibilidade de produção de energia individualmente, a partir de painéis fotovoltaicos, sistemas eólicos. Então, assim, imagine o que isso representa para o paradigma, né, de energia, de produção de energia elétrica de um país. Quer dizer, de repente, você construir usina hidrelétrica se torna simplesmente inútil, porque fica muito mais simples se cada cidadão produzir sua própria energia para consumo. Isso é uma realidade tecnológica que está acontecendo. A mesma coisa com tratamento de esgoto, com aproveitamento de água. Tudo isso. Quer dizer, reverte, né, completamente uma forma de pensar o problema. A questão do 3D, a impressora 3D, por exemplo. Quantos objetos poderão ser feitos em casa pelas pessoas a partir de uma evolução desse conceito? Então, isso só para dar uma tintazinha do que vem por aí, não é? E tudo que já veio.
não é? Essa brincadeira aqui, que hoje quem é que consegue sair de casa sem um aparelho desse? Então, isto mostra a urgência que nós temos de implantar essa forma de encarar a nossa profissão. Ela precisa ser, digamos assim, reciclada a cada ciclo de pelo menos 5 anos, um mundo que se transforma tão profundamente. Obrigado, Nardelli. Colega Fernando Diniz. Bom, eu gostaria de ressaltar a importância do CAU-BR estar representado nesse evento. Esse é um convite que o EAE fez. Em 2013, eu fui representando o CAU-BR na ocasião. Participei como observador desse fórum. Em 2014, o presidente Haroldo foi com eu e o Simon, né, e foi realmente muito importante, ele participou ativamente desse fórum. É um fórum no qual estão representados os principais conselhos de arquitetura do mundo, né, estão lá japoneses, coreanos, chineses, mexicanos também, então, conselhos da FAPA, o Conselho de Arquitetos da Europa. Então, realmente é muito importante que o presidente e um dos vice-presidentes estejam presentes nesse evento, porque marca essa consolidação, né, contribui para a consolidação do CAU-BR em nível internacional e também abre também a possibilidade de novos contatos com outros convênios, né, porque tudo isso demora um pouco. Né, essa relação com os americanos começou a ser aberta em 2013, em Denver, e a gente foi, em 2014 se consolidou. O presidente foi agraciado com a medalha do mérito, né, na última ocasião, em Chicago. Né, isso é um reconhecimento muito importante pelos americanos. Eu acho que nós temos que continuar e investir nessa relação. Isso é uma coisa diplomática, né? O Fábio Penteado tinha recebido, Miguel Pereira recebeu, o colega Suplicy recebeu. Isso é uma coisa de reconhecimento, uma gentileza, né? A gentileza. CAU-BR, né? De toda essa no caso do CAU-Brasil, sim, né? Quer dizer, foi uma, vamos dizer, eu encarei assim como uma declaração de boas-vindas, né? Eles que acompanharam durante tanto tempo a nossa luta pela criação do conselho, né? Foi uma atitude de júbilo, né? Eu acho que sempre há um viés positivo também, né? Pois não? Pois não? Bom, eu acho que a gente não pode perder sempre nessas relações, quer dizer, um certo sentido pragmático da situação. Quer dizer, interessa a nós, interessa a nós. Interessa a eles, deve haver algum interesse deles em relação a isso tudo. Mas nós não podemos cair na ilusão de que existe sempre assim um sentimento de confraternização universal e boa vontade, porque a história demonstra claramente que não é assim a vida. Né? Então é preciso, eu acho que deve ir lá, deve ser representado, quer dizer, é uma instituição poderosíssima, é o país mais rico do mundo, tem 1/3 da economia mundial, tem armas, vende aviões, né? A gente compra aviões, não é isso? Então essa é a realidade do mundo. Essa é a realidade do mundo, certo? Não podemos entrar numa ilusão de que nós estamos ali pisando nas nuvens. Nós estamos ali marcando posição a interesse da regulamentação no nosso país, né, da nossa formação. Então, o que nos interessa, nós vamos pegar, e aquilo que nós temos que criticar, vemos também criticamente. Quer dizer, a cultura americana é uma cultura altamente competitiva. Eles têm um processo seletivo, uma espécie de seleção darwinista da vida social, que às vezes se torna terrível, né? Então, eu acho que é importante a educação continuada, a formação. Agora, o que se coloca nos Estados Unidos é que essa formação ela é condicional à manutenção da vida profissional do indivíduo. Se ele não estiver lá nesse negócio, lá, os 25 mil vão, porque se não estiver lá, ele vai perder o brevet. É como a carteira do Detran. Então, isso tem um aspecto positivo, pode ter um aspecto negativo, temos que avaliar criticamente, ver se se adequa aos nossos interesses, não é? E assim fazer. Eu acho que tudo bem. Eu acho que é importante estar participando, mas com o pé no chão, com bom senso em relação a essas relações que são relações pragmáticas entre países. É isso, as suas considerações vão ser seguidas, né? Até porque eles pensam a mesma coisa da gente, né? Quando a gente chega lá, que esses caras também têm algum interesse aqui, estão querendo tirar alguma coisa, e nós temos mesmo. Né? Agora, existe uma margem aí para uma relação também entre colegas, né?
como eu citei antes, né, também com o caso do Timor, ou Angola, ou Moçambique, né, há também uma relação entre colegas, independente da relação entre países, né, que, obviamente, estão subordinadas às relações entre países. Né, mas há também uma troca de conhecimento entre colegas. Né, e, em alguns momentos, são, vamos dizer, recebidos com muita gentileza. Eu me lembro, né, quando estive na presidência do IAB, né, em várias vezes nós mandamos, né, arquitetos brasileiros, né, o Lelé mesmo foi dar cursos, né, em Cuba, em Moçambique, em Macau, né, a pedido do IAB. Né, e aí, não com uma intenção de cavar mercado, né, mas de troca, que abre até um diálogo mais positivo também para a obtenção de mercado. Né, né, quer dizer, há formas e formas de se obter mercado, né, e sempre há um viés que, vamos dizer, é mais digno também, que a gente deve procurar perseguir. Né? Colega Heitor, bom dia. Bom dia, presidente. Bom dia, senhoras e senhores conselheiros, colegas conselheiros. Na verdade, o que eu vou falar não é nenhuma novidade, mas assim, esse assunto eu considero um dos assuntos, assim, acredito que dentre todos são importantes, mas um dos mais importantes que eu acho que a gente teria que ter já avançado, que a gente não avançou, a meu ver. Né? Eu não estive ontem, né? não sei como foi o relato da comissão de ensino. Né? Mas a primeira questão é assim, saber como é que anda esse tema na comissão. Tá? A gente sempre tem que estar atento a essas questões maiores, que são questões assim, importantíssimas para os profissionais. Né? A questão da residência, a questão da educação, são dois temas que a gente podia ter avançado já mais sobre eles. Né? Mas nada impede de a gente procurar, a partir desse evento, cristalizar, né, e de forma mais objetiva como isso é feito lá, e trazer essa experiência assim, como referência para a gente, então, tocar o nosso projeto. Porque eu vejo a educação continuada também como um ponto importante que marca a responsabilidade do Conselho com relação às nossas atribuições profissionais previstas em lei. E que, por melhor que seja a graduação, ela provavelmente não atende, né, todo o amplo universo, né, de atribuições que a gente tem, somente o que está detalhado na Resolução 21. Então, acho que é urgente o Conselho ter, né, iniciativas concretas, desencadear esse processo para que essa ação ela se reverta realmente numa nova situação. Acho até uma forma do Conselho fazer presente assim, junto aos profissionais e dizer, nós não estamos só fiscalizando, né, nós estamos realmente propondo e estamos concretizando, realizando ações que vêm exatamente em benefício do aperfeiçoamento do exercício profissional. Né. Então, é importante a gente participar, mas é importante a gente desencadear, né, esse processo a nível assim, do nosso país. Tá? Obrigado, Heitor. Colega Fernando Costa. Assim, só para informar o plenário, né, como o Heitor lembrou bem, esses dois pontos, o tanto da educação continuada quanto o da acreditação, eles são pontos que estão no plano de trabalho da comissão desde 2013, 2012, acho que e estamos preparando aí um termo de referência para a contratação de uma assessoria que nos dê a luz a respeito, né, a questão da residência técnica mencionada. A gente não tem referenciais de implantação no país, é uma coisa nova que a gente vai ter que criar, né. Então o caminho que a comissão encontrou foi contratar uma assessoria que estude o estado da arte desse tema, não só no país, como também no exterior, para que dê luz por onde é que a gente pode começar. Né? Lembrando que a questão da educação continuada, na forma que é implantada nos Estados Unidos, ela se dá porque lá o exercício profissional e o ensino, eles não são regulados pelo Estado, como é no Brasil. Então, é um controle social da produção da arquitetura, da produção do ensino. Então, a sociedade criou esses mecanismos,
Lá é livre exercício da profissão, qualquer pessoa pode projetar e construir, não pode usar o título de arquiteto. Esse, sim, é controlado pelas instituições civis, não pelo Estado. Então, elas criam os seus mecanismos. Nós temos um exercício e o ensino regulados pelo Estado. O MEC regula, inclusive a apresentação que eu vou fazer logo mais, começa por aí. O MEC regula o ensino, passa as normas e fiscaliza, e o braço do Estado, que somos nós, regula o exercício profissional a partir de uma lei. Então, qualquer instrumento novo sobre que imponha limites ao exercício profissional, ele tem que vir a partir de uma lei. Então, a gente tem que se embasar, temos que construir os instrumentos para daí partir para a criação de uma lei para poder implantá-los. Né? E esse caminho a gente tem que trilhar em cima de dados que a gente vai ter que construir com assessorias especiais que trabalhem, que conheçam bem essa área. Então, concretamente, estamos construindo esse termo de referência para partir para uma contratação ou direta, estamos vendo qual a melhor forma de contratação de uma assessoria que se dedique a esse tema, mais do que os conselheiros no seu dia a dia, que não, nós temos também outras coisas a fazer. Obrigado, Fernando. Colega Fernando Diniz. Na fala do Fernando, então, vamos encerrar inscrições para esse ponto de pauta, tá? Precisamente porque é um ponto de pauta que vai abrir uma discussão enorme, né? Não era o objetivo original que está no ponto de pauta. Mas eu queria ressaltar da importância de nós pensarmos nesses programas, tanto a residência técnica, a acreditação de cursos e a educação continuada. São três temas que vão ser difíceis, vai ser uma luta para convencer toda a comunidade da importância deles, né, e também como vamos implementar isso. Eu acho que o papel das entidades é fundamental, o apoio de todas as entidades, a ABEA, do IAB, da ASBEA, que estão interessadas. Nas primeiras discussões que nós tivemos já no âmbito do CEAL, esses assuntos receberam uma boa recepção. Então, nós temos que, eu acredito que nós temos que trabalhar com isso, já é ponto de pauta, está no nosso programa da CEF, né? E justamente a reunião que vai ser agora, a partir da próxima semana, em Washington, com essas entidades, com o NCAP, está indo eu e a Mirna, né? Com o NCAP, para discutir residência técnica e educação continuada. Fazer um raio-x do programa deles, né? E vamos mostrar também o problema do toda a estrutura do SICAL, passar um dia inteiro com cada um deles para explanar toda a situação também do CAL-BR, como nos organizamos, e uma tarde também eles vão fazer toda essa apresentação desses programas. O EAA vai com educação continuada e com os outros programas que eles têm também, mais de interação entre os arquitetos e tudo, e de relação com o mundo da construção civil. E o RIBA também tem, né, o programa de educação continuada. Então, isso é um trabalho que a Comissão de Relações Internacionais, a CRI, está fazendo, né, em plena sintonia com a CEF, porque esses sistemas estão muito afeitos à relação com a CEF. E em breve nós vamos ter mais novidades. Eu vou tentar trazer, junto com a Mirna, um pouco da visão que eles têm nas próximas reuniões. Obrigado. Obrigado, Fernando. Na sequência a esse ponto de pauta, inclusive a Mirna vai fazer uma apresentação geral sobre o CSC, e um dos pontos que ela provavelmente vai abordar é o projeto Ethos, né, que nós estamos retomando agora e que, vamos dizer, é o suporte técnico, né, para a diretriz, né, para qualquer diretriz, orientação que sair na direção do aperfeiçoamento da formação continuada e tudo, né, acho que vamos tocar nisso também, com a previsão justamente de atuação junto com as entidades, quer dizer, começa a haver uma possibilidade, né, de uma atuação bem objetiva e direta, né, com as entidades na busca disso, mesmo que não seja obrigatório, Heitor, né, mesmo que não seja algo que a gente possa exigir obrigatoriamente, mas podemos começar a criar cultura, né, de formação, de aperfeiçoamento permanente, né. Bom, não temos mais inscritos, não se trata da formação de uma missão, então não há necessidade de votação, aprovação, é apenas representação que está na responsabilidade, né, nas atribuições aí da presidência, né? Mas, naturalmente, queria dividir com o plenário até para buscar orientações e essa discussão que nós tivemos, né? Bom, então agradeço aí pelas contribuições todas e vamos, então, adiante. Temos uma hora ainda
e nós temos 3 pontos de pauta que também são apresentações apenas, né? Então, eu estou presumindo aí que nossa reunião hoje deve terminar no máximo às 16h, né, pelo que nós temos aqui. Temos 3 pontos de pauta e mais o que eu solicitei, né, a colega Lana, né, sobre um informe geral da questão legislativa sobre projetos de lei que tratam de política urbana e ambiental, né? Mas eu estou presumindo que até 16h nós devemos concluir essa reunião. Poderemos aproveitar para quem tem alguma pendência, algum assunto pendente que queira tratar com a administração do CAU ou nas suas próprias comissões, aí já pode se preparar, então, que é a previsão que nós temos, está bem? Mirna, desculpe. Só já convocando a comissão de ensino, precisamos deliberar um pontinho rápido. Depois das 16h estaremos reunidos. Uma extraordináriazinha bem rápida. Certo. Então eu pergunto se a Mirna está pronta, Mirna. Podemos ir à apresentação sobre CSC? Então, eu convido aqui a nossa colega Mirna, que está acumulando assessoria especial, e a gerência do CSC para essa atualização, né, de informação ao plenário, né? Bom dia. Eu achei que era tarde, por isso que vai demorar um pouquinho, mas já estão projetando. O que é que a gente traz aqui? Como? Isso. Controle. Renato, você tem o controle? Não? Bom, eu faço assim, tá? O que que é o CSC? Eu vou me dar a liberdade de mostrar para vocês, desde a questão conceitual que envolve o CSC, para chegarmos aos aspectos operacionais. Presumo que muitos sistemas, muitos procedimentos que o CSC usa ainda não são do conhecimento deste plenário. Ontem tivemos com nosso ouvidor apresentando o sistema de controle das demandas, e que é um sistema que permite a transparência e o acompanhamento de todas as demandas que chegam ao CSC e que são muitas. Tá? Próximo. Então, o que que é um CSC? É uma estrutura da organização focada na prestação de serviços transacionais. O que que isso significa? Porque que ele funciona de maneira padronizada com canais de atendimento
de fácil acesso, qualidade gerenciada e custos competitivos. Por que que foi este o modelo? Basicamente, em função desse último item. Ele é um ambiente de otimização de custos para todo o CAU. Razão pela qual, hoje, o CAU tem somente 9 CAUs básicos, enquanto que o nosso conselho, nosso egresso conselho, tem 17 CAUs equivalentes, ou seja, financeiramente não sustentáveis, sendo que eles têm 10 vezes, mais de 10 vezes, né? Mais de pessoal de profissionais registrados. Nem com essa diferença extraordinária, eles conseguem se viabilizar financeiramente. A semana passada, né, Haroldo, o Haroldo trouxe uma demanda do Confeia que nós orientássemos quanto ao processo eleitoral, porque eles queriam também passar para um sistema de votação eletrônica. Próximo. O que é que... Quais são os serviços que são ofertados hoje pelo CSE? Esse slide é um slide muito antigo, desde o início de 2012, que vocês já devem conhecer de outras apresentações, mas que ele começa com algumas premissas, que são as premissas ligadas à comunicação. Desculpa, estava aqui, deixa eu passar para o lado. Quais são essas premissas? É a relação do profissional com os técnicos gestores através da certificação digital, de formas de comunicação otimizadas e, então, com a sociedade de um modo geral. Tudo isso fica armazenado num data center. Ainda agora, a partir do mês de maio, já tivemos que ampliar a capacidade do nosso data center. Por quê? Porque várias das nossas atividades requerem a pensamento de documentos dentro do SICAL, principalmente. E o SICAL ocupa grande parte desse data center. Mas é assim, quer dizer, na evolução dos sistemas, eles ocupam mais espaço. Quais que são os sistemas iniciais? São os sistemas que se chamam os ERPs, que são os sistemas gerenciais. Aqui nós temos o sistema de orçamento e contábil, que todos conhecem. Temos, além disso, os sistemas de almoxarifado, passagens diárias, dentre vários outros sistemas gerenciais. Começamos com a implantação do sistema de contábil e de orçamento. E por quê? Porque todos nós temos que prestar contas ao TCU. Imaginem só a confusão. Se cada um tivesse um sistema contábil distinto, para então prestar contas, e que talvez alguns deles não estivessem dentro das regras do TCU. Isso otimiza o tempo, não só nos CAUs, nos diferentes estados, como principalmente também nós, CAU-BR e o próprio CSC, que tem que ajudar nessa conferência para homologar
toda a parte financeira do CAU. O próximo sistema é o que vocês conhecem como SICAL, mas que é o SICAL, é o todo, porque a sigla quer dizer Sistema de Informação e Comunicação do CAU. O SICAL, que nos referimos ali, ele tem os módulos corporativo, o módulo de atendimento ao profissional. A seguir, a inteligência geográfica, que vocês já conhecem, que é o IGEL, que tem uma parte das informações que é pública e tem outra parte que é privada. Por enquanto, temos que definir a política de informação para verificar até que ponto, dentro do IGEL, abrimos todas as informações para a sociedade. O outro sistema que ainda, e principalmente nessa ocasião, é importante ser implantado, que é o sistema de gerenciamento eletrônico de documentos. Esse sistema é muito importante para quê? Para a RDA. Quer dizer, a RDA se consolida com o pensamento do trabalho. É importante para quê também? É importante dentro do escopo do projeto ETHOS, onde se quer criar a memória da arquitetura no país. O que é um GED? É um gerenciador eletrônico de documentos, onde os documentos são colocados, endereçados, catalogados e recuperáveis por um processo de endereçamento automático dentro do sistema. Finalmente, a biblioteca digital, onde nós evoluímos para um conceito de um centro de documentação através de dois sistemas, um sistema de acervo e um sistema de biblioteca. Interessante, porque esse sistema de biblioteca que foi adquirido é o mesmo da Biblioteca Nacional. E é um sistema muito barato, que depois pode ser estendido para todo o país e que já vem acompanhado da tecnologia mobile, quer dizer, do iPhone, do iPad, dos computadores, será possível acessar este sistema. Bom, estes são os serviços. Quando previmos isso, há muito tempo atrás, previu-se também uma inteligência e um grupo gestor, que é de onde surgiu o CSC. O CSC, que compartilha todos esses serviços, que evoluíram de 4 funcionalidades básicas, quando implantado, para registro, fiscalização, denúncias, a gente fazendo os cruzamentos, só de RRTs, nós temos perto de 80 tipos diferentes. Tá? Vamos ao próximo. Quais são as premissas? A unificação do sistema a nível nacional, um sistema baseado nas novas tecnologias, com uma estrutura pesada de TI centralizada, para que tenha como consequência uma estrutura enxuta dentro dos diferentes CAUs. O próximo. Os serviços são serviços que são unificados para todo o país. E essa é a força do CAU, é a sua unificação em nível nacional e também se estendendo a todos os serviços locais,
onde o módulo corporativo é de uso interno do CAU e que também possui o GED, a certificação digital, por favor, que vão chegar ao final com os recursos da inteligência geográfica, através dos quais o profissional interage com o CAU virtualmente, eliminando a curto ou a médio prazo o papel. O Haroldo mesmo colocou como sendo o gabinete o prioritário dentro do próprio CAU-BR a implantar os processos digitais, porque o sistema está habilitado já para processos comuns e a curtíssimo prazo para todos os processos com validade legal, porque já está na prioridade a criação de uma camada dentro do próprio sistema de protocolo, onde você assina digitalmente, eletronicamente, e certifica os processos. Isso é particularmente importante para os processos éticos, são processos sensíveis e que requerem toda a parte da sua reconhecimento legal, porque podem gerar uma série de interferências. O organograma do CSC atual é uma gerência e 3 coordenadorias. Uma coordenadoria que nós chamamos de coordenadoria técnica ou a coordenadoria do SICAU, onde existem 5 pessoas. Uma coordenadoria de TI, onde existem 4 pessoas. E uma coordenadoria de geotecnologias, onde existem 3 pessoas. Então, o que acontece com o CSC? Ele tem uma estrutura muito enxuta para a enormidade da tarefa que abrange todo o território nacional que ele desempenha, tá? Em TI, principalmente, que é o âmago da prestação de serviços, nós temos 4 pessoas. Tá? O próximo. Por isso é que foi necessário e sempre será a contratação de uma fábrica de software. Como é que é a gestão? Como é que é a governança desse centro de serviços compartilhados? É feita através de um colegiado. O conceito de governança, que é um conceito introduzido pelo Banco Mundial há bastante tempo, ele traz o quê? Reflexões sobre a atuação do Estado e para torná-lo não só interativo com a sociedade, como torná-lo mais eficiente. Ele destaca, então, a atenção que tem que sair, porque antes gestão era o quê? Gestão puramente governança econômica. Então, acresce ao conceito de governança as variáveis sociais, além das variáveis econômicas, e introduz a ideia de uma boa governança, que seria e é o requisito funcional para o desenvolvimento sustentável. Então, se associa a gestão ao desenvolvimento sustentável da sociedade
E, evidentemente, a palavra otimização está presente em tudo. Próximo. Então, o colegiado de governança, ele tem esta função. Tá? Esse mapa parece um pouco complicado, mas vamos tentar elucidá-lo. O que, que o colegiado faz? O colegiado é composto por 4 presidentes, 3 conselheiros, 1 membro indicado pela presidência do CAU-BR e sob a coordenação geral do presidente do CAU-BR. O que, que esse colegiado faz? A governança? O que, que é isso? Ele possui uma visão holística do sistema. Ele trabalha, ali estão representados os CAU, o F, dentro de uma visão inovadora. O que, que pode ser acrescido dentro do CSC. E ele desenvolve esta série de atividades que vão desde a gerência propriamente dita, a identificação de prioridades, estabelecendo novas, um sistema de monitoramento dessas atividades, informação e prestação de contas. Porque os recursos que estão concentrados no CSC, de acordo com as nossas resoluções, eles são compartilhados, não só os serviços, como os recursos inerentes à prestação de serviços. Além disso, então, o que, que o CSC faz? O CSC otimiza, informatiza e distribui esses serviços. Como é que ele distribui esse serviço? Utilizando toda a parafernália de computadores, sistemas, smartphones, internet, telefone, QR Code, dentre outros. Aí, como que serviços são também feitos? Através de quê? Pessoas, né? Porque se trata de serviços. Então, essas pessoas são analistas, administradores, desenvolvedores. Uma pessoa, o CSC, tem como apoio softwares e os bancos de dados. Através de quem? Que são os serviços absorvidos. Através do exercício profissional, da fiscalização, do relacionamento e das normas. E estes serviços são basicamente o quê? Informação. O CSC é um grande gerador de informação. Tá? E a gente sabe que a informação é uma commodity do maior valor, inclusive no mercado hoje. Né? E, então, essa informação que ele presta, ele também vai armazenando, e a ideia dentro do projeto, do plano de desenvolvimento, do plano de ação do CSC, pelo fato de todas as informações geradas estarem automatizadas, padronizadas e guardadas em banco de dados, para que o uso dessas informações seja um elemento, de um objeto deste plenário estabelecer o quê? As políticas. Né? O próximo. O diferencial, a ideia de CSC é da década de 80. Mas qual que é o diferencial do nosso CSC?
É porque acrescenta aos serviços que são serviços transacionais, mas os recursos avançados de inteligência geográfica. A inteligência geográfica acresce o quê? Acresce a lógica locacional aos relatórios alfanuméricos tradicionais, enriquecendo-os através de análises baseadas no território. Uma coisa é você dizer que o Brasil tem 125 mil arquitetos. Outra coisa é você dizer onde eles estão concentrados, como é que a atividade profissional distribuída em relação a níveis de agregação do território que vão desde a nação como um todo até que a nossa meta chegar ao setor censitário, onde se tem, por setor censitário, todos os dados socioeconômicos que são publicados pelo IBGE. Próximo, por favor. Por que a inteligência geográfica no CAU? Primeiro, porque é um conselho de arquitetura e urbanismo, não é um conselho de contabilidade. Tá? Segundo, porque o exercício profissional se rebate sobre o território, porque é um poderoso recurso de gestão do território aliado à prática profissional, porque o conselho serve à sociedade e porque a sociedade habita o território. Próximo. Aqui um exemplo dos relatórios tradicionais, onde você tem tabelas, gráficos associados. O próximo. Aqui um exemplo de relatórios geográficos com nível de agregação do todo o território nacional, chegando às especificidades dos estados para, por exemplo, definir os critérios de regionalização para as práticas de fiscalização e de atendimento aos arquitetos. Um exemplo de relatórios geográficos no IGEL é, então, essa regionalização. Aqui temos o estado do Paraná, onde os UNs progressivos permitem adentrar cada uma das regionais e analisar as variáveis ali contidas, e ligando as variáveis que são produzidas pelo nosso próprio sistema corporativo às variáveis econômicas ou as variáveis sociais, onde se pode aquilatar a relação de arquitetos com a população, ou o IDH, dentro do município, a distribuição territorial dos arquitetos em relação ao IDH, ou outras variáveis que ali forem colocadas. Um dos sistemas transacionais mais importantes que nós temos é o SICAL corporativo. O que é um sistema transacional? O sistema bancário é um sistema transacional. O SICAL não é um sistema gerencial. Tá? É importante guardar isso. Eu sempre fico pensando num sistema tradicional, transacional, os caixas eletrônicos. Eu posso ir lá, tirar, fazer depósito, pagar conta, uma série de atividades. Mas se eu perguntar para o meu caixa eletrônica quantas retiradas acima de R$500 eu fiz nos 5 últimos meses, ele jamais responderá. Por quê? Porque ele é um sistema transacional. Como sistema transacional,
O que, que ele já fez até hoje? Ele já fez acima de 3 milhões e meio de transações, das quais, para o exercício profissional, aquele número de RRTs, e que estão aqui acumuladas desde 2012. Próximo. Esse sistema mostra essa estratificação, que foi uma solicitação da CEP, né, para a tipologia de RRTs emitidos ano a ano, principalmente porque estava em pauta a análise da proporcionalidade dos RRTs derivados no contexto geral e no quantitativo total dos RRTs emitidos. Próximo. Os status das demandas atualmente dentro do CSC foram, desde 2012, 3.256 demandas, das quais 2.656, não é 12, não, perdão, 2014, julho, quando foi implantado o sistema gerenciador de demandas, que eu vou apresentar para vocês. Então, 2.656 foram resolvidas. Quanto ao SICAL, destes, praticamente 66% das demandas são relativas ao SICAL. Nos seus dois módulos, atendimento ao profissional e SICAL corporativo. O status dessas demandas, o próximo, dentro do SICAL, mostra o quê? Mostra que praticamente 50% das demandas são o quê? São dúvidas. O que, que isso significa em termos de dúvidas? É porque as coisas não estão explicadas ou não estão regulamentadas em todos os seus aspectos para que não gere dúvidas de interpretação. Próximo. Esse é o nosso gerenciador de demandas. Chegou a um volume de demandas, que isso é sempre progressivo e diferente a cada dia. O elenco de demandas que chegam ao CSC, então, ele é um sistema de fácil manuseio, e onde você entra, o próximo. E existem as categorias das demandas classificadas por grupos. Vamos exemplificar aqui o grupo, a tipologia de demanda acervo técnico, o próximo. O acervo técnico, ele está dentro de um grupo que tem uma pessoa responsável, que é a Bruna, e que tem pessoas de apoio, que são os outros quatro analistas que nós temos. E esse grupo trata do quê? Trata de RRTs, trata de certidões de acervo, de certidões de registro, de certidões negativas e outras categorias de demandas. A somatória dessas demandas são 892. Nós temos uma pessoa respondendo a essas demandas, mas que o sistema gerenciador permite, pelo menos, um certo ordenamento. Nós estamos já tratando, o Éder está ali sentadinho, e é o mentor dessa ideia, junto com outro funcionário do GAD,
O que é o GAD? É o gerenciador avançado de demandas, porque ele tem a conotação do quê? De um sistema gerencial, que a gente vai, então, poder aquilatar as demandas em termos de conteúdo para seu atendimento. A próxima, por favor. Aqui, um exemplo, quando vocês abrem, são as tarefas que o gerenciador tem, são todas as demandas de RTs. O status é visto através daqueles retângulos, daqueles quadriláteros à direita, que vê o nível e o acompanhamento do atendimento dessas demandas. O sistema avançado, que é utilizado pela NASA, né, e que então é mais sofisticado, nós vamos desenvolver e passar para ele para se tornar um elemento gerencial. O próximo, por favor. Aqui um status dessas demandas, nós tínhamos falado 2014, mas em janeiro de 2015 foram feitas 355 a mais, em fevereiro 163, em março 96 demandas. E aqui a forma das quais nós temos a somatória, né? essa linha que eu li são as demandas resolvidas, aguardando o CAUF, muito poucas, em desenvolvimento e 8% ainda não iniciadas. Tá? Próximo. Por exemplo, eu vou dar aqui o exemplo do CAU São Paulo. O CAU São Paulo, desde julho do ano passado, ele fez 471 demandas. Essas demandas foram atendidas 348. Demandas em aberto. Em aberto quer dizer que já estão em processo, mas que ainda não foram finalizadas. São 69. E espera 54. Nós estamos fazendo esse tipo de relatório para todos os estados, tá? De tal forma que os gestores conseguem estar posicionados sobre o andamento das suas demandas e as unidades de referência dentro de todos os CAUs. O F, elas têm acesso ao gerenciador de demandas. Tem que ter um certo cuidado para não interferir na estrutura do sistema. Mas todos vocês podem solicitar as unidades de referência para ver o posicionamento de todas as demandas que foram encaminhadas ao CSU. Bom, a evolução que mencionamos é finalizar, medir a satisfação das demandas de forma eficiente. Tem metodologias consagradas para isso, que possibilite integrar o sistema com outras soluções para o futuro trato e, principalmente, a introdução de BI. Quer dizer, o sistema de inteligência que tem que funcionar em cima de todos esses sistemas. O que é o sistema de inteligência? É o sistema gerencial por excelência, que tira as informações de todos os sistemas que são objeto da prestação de serviço do CSC. Se for informação financeira, ele vai no sistema financeiro e tira a informação. Se for informação do exercício profissional, e assim por diante, cruza isso tudo dentro de um sistema de inteligência do negócio do CAU, quer dizer, a razão do CAU existir. Ele possibilita também a gestão de
equipes multidisciplinares e uma vertente de prestação de serviço atuando com mais eficiência e preparado já para dispositivos móveis. O que é isso? O CAU Goiás fez uma demanda. Ele está lá no seu iPhone, acessa o sistema, falou, ups, a minha demanda já está 30% em evolução dentro do atendimento. Próximo. O CSC gera serviços, presta serviços e gera serviço. O serviço gera informação, um canal formal de informação que pode ter uma frequência quinzenal, semanal, principalmente canalizado através da nossa comunicação do CAU-BR e através das unidades de referência locais. Então, é muito importante que em cada CAU, que os senhores conselheiros saibam quem que é o titular da unidade de referência no seu CAU, porque aquilo é uma fonte, essa unidade é uma fonte de informação para das demandas e de uma série de outras informações produzidas pelos sistemas. A EvoluCSC gerencia também o call center. Isso aqui é o resultado do call center em 2014. Ele atendeu mais de 74 mil chamados. As chamadas atendidas até 20 segundos foram 71 mil chamadas. O nível de serviço é muito alto para call center, de modo geral, que fala, então, o que é nível de serviço? Chamadas atendidas em 20 segundos. Porque uma coisa é você chamar vivo, daí a 15 minutos você ainda está passeando pelos setores, está vivo, ou dos cartões de crédito, que a gente sabe como é que são. Outro dia eu contei no relógio, eu só queria habilitar o meu pequeno cartão de crédito para o exterior. Eu fiquei 45 minutos falando com o Mastercard. É um absurdo, vocês sabem disso. Vamos lá. O próximo, por favor. O call center também possui o quê? Um CRM. O que é o CRM? É um sistema de relacionamento com os arquitetos. Este CRM produz uma série de estatísticas que também nos orientam para o processo decisório. O que é que ele mostra? 42% das chamadas dizem respeito a RITs, registros profissionais e assim por diante. O próximo. Ele mostra que tem reclamações, quais são as tipologias de reclamações que chegam até o call center. Próximo. O detalhamento das denúncias. Quais são as denúncias que chegam nessas tipologias contra o arquiteto, leigo, contra o contratante, contra a empresa e assim por diante? As sugestões, que também é muito importante, porque através do call center, o que nós estamos escutando? Nós estamos escutando a comunidade da prática. Quer dizer, nós saímos desse ambiente endógeno do próprio CAU e estamos escutando o que, que os nossos colegas estão falando, estão necessitando. Tá? Então, aqui, as sugestões, a gente ficou até surpreso, porque ainda é pouco o número baixo de sugestões. Mas já temos colegas que ligam para o call center para fazer sugestões. Próxima.
e todas elas dos elogios, temos elogios, onde 92% é o próprio serviço do 0800 e um pequeno percentual já é um elogio, no caso específico, ao Calbeck. O detalhamento das soluções, porque também o caráter resolutivo dos problemas está presente dentro do call center. Nós temos, de todos os chamados, 85% foram resolvidos e 15% são encaminhados a outras instâncias. Então, 85% de 77, 74 mil já é um grande volume de soluções que são dadas aos arquitetos, de modo geral, desafogando tanto os CAUF como o CAUBR, que não tem uma estrutura específica para atendimento, porque isso é uma estrutura que se pretende já estar em fase de reforço dentro do conceito da RIA. O próximo, por favor. Nós temos as prioridades de desenvolvimento do plano de gestão do CSC. Próximo. Quais são? Tentar interferir nas filas que acontecem dentro dos CAUFs. E nós vemos que as resoluções também estão com essa preocupação, na medida onde o principal motivo dessas filas, que é a questão das baixas de RRTs, foi automatizada a partir da resolução 91. A proposta que foi feita à CEP e que aqueceu seria um condensamento das resoluções e 17 sugestões que fizemos um levantamento. Encaminhamos a presidência do CAU para que ele não pautasse a comissão dentro das especificidades de cada uma dessas sugestões e que, na sua grande maioria, tem envolvimento da CEP e nas interfaces de CEP com a sede, por exemplo, né, e de outras comissões que constituem o nosso plenário. Uma coisa simples, que a CEP avaliou, que é quase uma instrução normativa, que era estabelecer um período para diligências. Para que a informação sobre as filas de atendimento tenham mais consistências. Por quê? Porque verificamos dentro do SICAL que diligências que eram para ser feitas em 2012 ainda permanecem abertas, porque o arquiteto não apensou um documento, não fez o que deveria fazer para que o seu atendimento fosse consolidado. Desta forma, nós estamos categorizando a natureza das filas para enviar a todos os CAUs estaduais para que estabeleçam suas políticas de atendimento localmente em função do perfil dessas distintas categorias. Por favor. Endereçamento. Isso é um objetivo que também já submetemos ao colegiado do CSC para normalizar a entrada dos endereços no SICAL. Vejam, nós temos, o SICAL tem um banco de dados. Quem constitui esse banco de dados? São os arquitetos.
Então, no momento em que introduzimos essa normalização, eles são levados a preencher de forma controlada, em campos controlados, toda a parte de loteamentos, a parte dos endereçamentos, onde os loteamentos também se apresentam novos como um problema a ser vencido, que já estamos estudando ao lado da obrigação do preenchimento das coordenadas geográficas, que são pontuais. Quando existe um endereço, a possibilidade de se traçar um polígono sem endereço, porque os novos loteamentos não possuem endereço, mas factíveis, então, de serem mapeados dentro do sistema IGEL, para que apoio à fiscalização. A fábrica de software deve ser de conhecimento de vocês que em janeiro houve uma transição do antigo prestador de serviços do SICAL, uma evolução para o conceito de uma fábrica de software que está fisicamente localizada dentro do CAL-BR. Nós temos 11 pessoas, desde analistas de métricas. O que é isso? A métrica, ela te permite identificar se uma determinada funcionalidade já foi desenvolvida dentro do sistema para que ela seja rebatida e não repetida em outros locais, otimizando a lógica do sistema e, principalmente, as interfaces, habilitando com mais eficiência a instalação do BI, da inteligência como um todo. Hoje, a fábrica tem esses componentes. Um líder de projetos, que é um PMP, extremamente competente, analista, programador, analista de requisitos, que é uma função muito importante. Se os requisitos não estiverem muito bem definidos, o desenvolvimento do software vai ter falhas. Analista de métricas, que é isso que a gente falou, que é a interface entre os diferentes módulos e componentes do sistema. Agora, no início de maio, nós estamos, então, chegando a 11 pessoas dentro da fábrica. O próximo. Aqui é um relatório, um sistema gerencial da fábrica, que nos informa semanalmente qual a evolução do desenvolvimento e que é sempre dimensionado por pontos de função. O que, são pontos de função? É a métrica das funcionalidades que são implantadas dentro do sistema. Por exemplo, colocar um botão de aviso que o arquiteto declara que aquelas informações são verdadeiras de acordo com a exigência da resolução 93, pode consumir 5 pontos de função. Mas uma funcionalidade mais avançada, que envolve maior tempo de desenvolvimento, ou seja, a maior complexidade dos algoritmos que compõem essa funcionalidade, pode ter 90 pontos de função. Vamos lá. Nós vemos um pico de demanda dentro já do mês de março, onde a maturidade da fábrica está prevista para se estabilizar a partir entre o mês de maio em diante, aquilo é dimensionando o número de pontos de função em torno de 400 mensais. O próximo.
aqui a quantidade de ordens de serviço que chegam à fábrica e que são categorizadas por sustentação, que é praticamente uma manutenção dentro do sistema, evolutivos, desenvolvimento, serviço e assim por diante. O próximo. A quantidade de ordens de serviço que mostram aqui o status do atendimento. O próximo. O calcical do... Aqui é um exemplo de relatório da fábrica, onde, por exemplo, o número, o nome do projeto é rascunho do relatório de fiscalização. O que, que é isso? Hoje se faz na fiscalização em campo, através dos iPads, um rascunho. Nós queremos que agora já integre automaticamente o SICAL para que não haja um retrabalho manual quando o fiscal retorna à sede. O próximo. Os avanços das geotecnologias. Nós temos ampliação da uma proposta de ampliação da infraestrutura vigente, o dentro da maior desenvoltura e eficiência do processo de carga de dados, uma política de informação, o que é público e privado, capacitação, investimentos, atividades estruturadoras. O próximo. Aqui, pode passar o próximo, que fica mais claro. O CSC se orgulha muito num trabalho que desenvolveu com a CEF para esta constituição das matrizes de mobilidade e do exercício profissional. O que, que isso quer dizer? Os egressos, ano a ano, o conselheiro Geraldini participou de perto disso, aliás, ele foi o grande instigador dessa inovação que foi apresentada quando, Fernando, lá no Congresso da BEIA, né? Dezembro, né? É novembro, né? Então, o que, que é isso? Hoje, todas essas universidades que demandarem a elaboração dessa matriz sabem onde estão os seus egressos e o que, que eles estão fazendo, que antes nós chegávamos só aos 7 grupos definidos pela Resolução 21, mas hoje chegamos aos subgrupos, ou seja, as 221 subatividades que são atribuições dos arquitetos. Nós apresentamos essa ideia para o IFAM, que estamos em vias de assinar um acordo, porque o IFAM ficou muito entusiasmado em saber quem estava fazendo restauro nesse país, porque muitas vezes ele não tem, principalmente depois que recebeu todo o patrimônio da rede ferroviária, que é uma coisa imensa, onde estão esses profissionais? Eu acho que esse acordo vai alavancar muito o volume de trabalho para os arquitetos nessa área. O próximo. E, finalmente, trazendo de volta aqui para vocês, como o nosso presidente colocou, o projeto Ethos, que o projeto Ethos, que explicamos na última plenária, né, a sua forma de funcionamento, ele vai ser dentro dos componentes envolvidos. À esquerda, o componente, o que é o CAL. O CAL nas suas funções, nas suas competências, nas suas habilidades e na disponibilidade que ele pode ter de informações, para que elas sejam compartilhadas com
as entidades. O que está em vermelho ao lado direito diz respeito às entidades de arquitetura. Para quê? Para que este reconhecimento das melhores práticas, dos melhores trabalhos profissionais, traga um retorno à comunidade da prática, onde, através de um conselho curador das entidades, esse retorno também estratifica quais são as obras importantes da produção arquitetônica desse país, principalmente, e outras naturezas, que são significativas de uma determinada época. Estas, sim, serão armazenadas na memória da arquitetura e que disponibilizadas para acesso pela sociedade nas duas, nas suas diferentes categorias. Aqui, o posicionamento acoplado de um centro de documentação, prática usual de conselhos no mundo, em várias partes do mundo, mas também gerando facilidades para os arquitetos do tipo de ter um espaço, que nós até chamamos um espaço virtual do arquiteto, onde automaticamente o seu currículo fica atualizado, acessível e acessável de qualquer ponto, e também como um serviço que a informação gerada pelos nossos sistemas gerenciais do exercício da atividade profissional podem proporcionar como um elemento facilitador da vida do arquiteto. Era isso que a gente queria apresentar para os senhores. Não sei se eu me excedi demais no tempo, mas eu acho que eu fiquei no meio-dia. Então, estou à disposição da mesa para o que ela determinar. Obrigada, gente. Obrigado a você, Mirna. Muito bem. Eu peço que você permaneça, né, para a gente abrir discussão aqui e verificar se tem alguma solicitação de esclarecimento ou de aprofundamento ou dúvida, né, sobre a progressão, né, do Centro de Serviços Compartilhados, né. Colega Nardelli, a palavra está com o plenário, se alguém tiver interesse. Muito obrigado. Bom, primeiro quero elogiar aqui o trabalho extraordinário da nossa colega Mirna. É espetacular a gente poder contar com esse suporte nesse momento de estruturação da nossa profissão. Não é? Realmente é sensacional a gente estar aí, digamos, update em relação à tecnologia e ao que nós podemos dispor dela. A minha intervenção é apenas no sentido de ressaltar a importância desse trabalho, particularmente na questão do acervo, porque nós temos hoje a norma de desempenho em vigor, e nós temos um grupo de trabalho lá na SBEA que tem se aprofundado muito nessa discussão, até com o apoio do CAL, vamos lançar um guia sobre a norma de desempenho para os arquitetos. E antes de vir para cá, eu fiz uma reunião com o pessoal lá, e uma das questões, por exemplo, que passa a ser fundamental para os arquitetos é ter um lugar onde depositar os seus projetos com os arquivos originais, porque amanhã ou depois, numa demanda judicial, eu preciso dizer, mostrar que aquele modelo que eu fiz é aquele, e não que eventualmente tenha sido modificado ali na frente para uma adaptação, vamos dizer assim, que depois não produz o resultado de desempenho esperado do meu projeto. Né? Então, neste sentido, o trabalho da Mirna é fundamental para a gente, porque nós precisamos ter esse lugar. Esse lugar tem que ser o CAL, né? Que o arquiteto possa não apenas registrar, mas depositar os arquivos tal como eles foram feitos, para garantir que, olha, foi isto que eu entreguei, né? E este é o resultado esperado. Então, se houver
mudanças na obra, essas coisas que a gente está acostumado, a gente tenha essa referência. Tá? Então, parabéns, Mirna, e muito obrigado pelo seu esforço e o seu trabalho. É um esforço coletivo, né? Que tem muitas pessoas envolvidas também com toda a colaboração, porque nós somos o quê? Nós somos a tradução do que esse plenário decide e normatiza. Obrigado, Nardelli, Mirna. Colega Napoleão, na sequência, o colega Fernando Diniz. A respeito do projeto Edson, acredito que ele deverá ser motivo de uma resolução deliberada pelo plenário, né? Quer dizer, ele terá que vir para cá ainda e esse debate ainda vai ter que acontecer. Eu tenho minhas dúvidas, Mirna, em relação ao critério, digamos assim, de estratificação. Eu acho que, do ponto de vista de registrar o direito autoral de qualquer um registrado, ele é um grande instrumento. Agora, essa estratificação, inclusive com a curadoria das entidades, eu acho que teria um problema aí. Assim, a respeito da equidade, né? Assim, ou seja, o conselho ele registra todos os profissionais, independentemente do mérito, do desempenho de cada um. Então, essa curadoria, essa estratificação, é onde eu tenho dúvidas se seria interessante a gente fazer. Agora, o registro, o direito, porque, inclusive, eu acho que o ethos, ele vem atender a questão da discussão sobre direito autoral. Como é que você registra? Então, seria um espaço interessante nesse sentido. Isso. Pode responder? Por favor, pode falar. Eu acho que o conselheiro Napoleão tem toda a razão. Isso é um projeto que será submetido e discutido neste plenário. Nós aqui trazemos a ideia, tanto que a gente apresenta um mapa mental daquilo que foi concebido internamente dentro do CalBR. Muita coisa tem que ser aprimorada. E a gente conta, principalmente, com esse tipo de sugestão para encaminhá-lo da melhor forma possível. É uma ideia. E por isso que esse formato, mapa mental do projeto Ethos, não existe nada decidido, mas sim um apontamento numa direção do que pode ser aproveitado e devidamente regulado pelo Conselho. Tanto o projeto Ethos quanto o projeto do Instituto CAL, né, de formação dos seus próprios funcionários e numa segunda esfera da formação continuada dos arquitetos, com a atuação das entidades, né, são projetos, né, que nós vimos desenvolvendo desde a gestão passada, tivemos que suspender por circunstâncias no terceiro ano, né, e estamos propondo agora retomar, né, tanto um projeto quanto o outro, para ver se temos um bom espaço de compreensão, uma circunstância mais favorável para desenvolver, né, tanto um projeto quanto o outro. Eu sou entusiasta de ambos, acho que os dois poderão contribuir fundamentalmente para o aperfeiçoamento, né, da nossa prática profissional e da nossa memória profissional, do aperfeiçoamento dos arquitetos, e isso, inclusive, foi incluído na proposta de trabalho que eu encaminhei aos colegas conselheiros à época da eleição. Né. Colega Fernando Diniz, na sequência, o colega Tibiriçá. Bom, primeiro eu gostaria de parabenizar a Mirna, toda a equipe do CalBR por esse projeto. Eu acho que é um projeto que vai dar um passo decisivo na nossa profissão. Eu vejo isso, acho que são várias dimensões que ele pode contribuir, mas eu queria ressaltar apenas essa, que é a questão da documentação, né, da arquitetura, ou seja, os arquitetos agora podem inserir seus projetos nesse ambiente. Isso tem uma série de vantagens, como o Nardelli mencionou, mas eu queria também mencionar outra, que é a questão da memória, né? Um grande desafio da preservação da arquitetura moderna hoje no Brasil é justamente a falência, a perda e a dissolução dos acervos, né, que dos arquitetos. As prefeituras também não têm os seus acervos, são operacionais e também, de tempo em tempo, fazem queimas, né? O próprio sistema Confeacré também, que tinha, desses, em Pernambuco, tinha também, queimou grande parte disso. Então, acho que isso,
fico pensando daqui a 30, 40 anos, né, quando começaram operações de conservação nesses edifícios que estão sendo feitos hoje, né, e na memória da nossa profissão como um todo. Né, então, acho que isso é um passo decisivo. E o segundo é essa questão dos acervos dos escritórios de história terem esse espaço em que eles possam manipular, particularmente para os pequenos escritórios, né, jovens arquitetos. Eles podem ter um site no qual eles se apresentam para a sociedade. Né, isso é uma coisa realmente muito importante, tendo suas obras principais lá. E eu acho que isso abre também uma outra dimensão para nós pensarmos, sobretudo como conselho, que é essa relação do conselho com a sociedade. Uhum. Ou seja, a sociedade também tem o direito, ela pode entrar no site e saber o que, é que aquele arquiteto fez, né, seus projetos, isso pode estar numa linguagem amigável, né, que ele possa ter acesso, e aí ele pode comprovar realmente, daí pode direcionar para o site do arquiteto, se ele tiver, né, mas ali já tem todas as informações básicas. Né. E também uma escola, como nós vimos na escola da mobilidade, ou seja, o aluno ele pode escolher a universidade que ele vai, a partir também vendo o que acontece depois com os formandos, as RITs, onde é que eles estão atuando, que tipo de trabalho estão fazendo. Então, é uma documentação fundamental que eu acho que a sociedade tem o direito de saber. Né? Uhum. E eu acho que esse é um papel que a gente tem que repensar, porque a nossa herança é de um sistema que... é fechado por si próprio, né? Ele atende o arquiteto que faz a RT, tal, tal, a gente controla isso, tudo, mas eu acho que nós temos que repensar agora, a partir desses primeiros anos de consolidação em tudo, um sistema que se abra para a sociedade, que a sociedade possa interagir. Né? A gente observa esses sites dos conselhos internacionais, eles realmente têm várias informações que a sociedade tem direito de saber. Né? Eu acho que a gente tem que caminhar nessa direção. Então, mais uma vez, parabéns a toda a equipe, a Mirna, a toda a equipe do COBR. Perfeito. E obviamente, enfatizo uma vez mais, né? Reitero, isso vai passar por resoluções, né? Por disciplinamento, né? Da maneira como isso deve fazer, ouvindo as entidades, ouvindo a sociedade, a defesa que a gente tem feito de estabelecer um procedimento de consulta pública, né? para essas resoluções, e, por fim, uma resolução do plenário, né? Disciplinando... o procedimento, o como usar esse projeto da melhor maneira, né, em benefício da profissão e da sociedade. Colega Tibiriçá? Bom dia a todos. Eu, na realidade, pedi para falar, para primeiro agradecer a Mirna pelo trabalho que ela tem desenvolvido para todos nós, arquitetos. Queria cumprimentar realmente a base que hoje nós temos, deve-se muito à capacidade da Mirna de sonhar e transformar sonhos em realidade. Isso eu queria agradecer. Queria agradecer também pelo apoio que a Mirna sempre nos deu nas ações da ouvidoria, nos ajudando e compreendendo as nossas sugestões, as nossas proposições, como uma vontade de ajudar. E isto realmente auxiliou bastante no desenvolvimento das questões relativas à ouvidoria. Queria, então, deixar este agradecimento público para a Mirna e toda a equipe que tem nos ajudado. Uhum. Obrigado, Tibiriçá. Realmente é uma sorte, né, contar com uma pessoa como a Mirna, né, desde 2011, né, já na época, né, da transição do antigo conselho para esse, após a aprovação da lei antes da vigência, né, que nós observamos, né, que a Mirna consegue associar, primeiro, um conhecimento bastante profundo da prática profissional, né, nas suas diversas escalas, né, do edifício, do urbanismo, do planejamento regional, enfim, das diversas escalas de produção profissional, assim como uma experiência também larga, né, no ensino da arquitetura, né, tanto na prática do ensino quanto na administração do ensino. Né. E, revestindo isso tudo, um conhecimento, né, dessas tecnologias contemporâneas, né, de apoio, né, à prática, ao ensino e ao gerenciamento da profissão. Né. Então, de fato, foi uma sorte, né, termos contado com a Mirna desde o início, né, desde da pré-existência, né, do nosso conselho, da iminência da existência do nosso conselho, e podermos ter tomado a decisão de arriscar, não é? Avançar nessa direção e não apenas repetir o que seria mais simples. Né? Então, claro, se arrisca, mas sabendo que instrumentos se tem, né, para arriscar. Né? Não é isso? Colega Maria Elisa. Bom, também
dar meus parabéns para a Mirna pelo trabalho e dizer que esse trabalho ele vai romper uma barreira que existia anteriormente entre os dois mundos, do trabalho e da formação. Porque tantas instituições de ensino vão entender, como já começamos a entender, muito mais o mundo do trabalho, né, da prática profissional, quanto também a prática profissional vai ter um quadro muito mais real do que é a formação no país. Então, essa interface vai ficar muito mais facilitada, né, vai ficar possível agora, com esse trabalho mais completo. Obrigado, Maria Elisa. Bom, não temos mais inscritos, eu devolvo a palavra à Mirna, então, para complementações, considerações finais, agradecimentos. Eu queria lembrar, neste momento, o nosso compositor maior. Eu já falei isso uma vez, mas não vale. Eu acho que é muito importante repetir. Eu agradeço essas homenagens que vocês me fazem, pelas bobagens e pelas coisas bonitas que dizem que eu fiz. Mas levar essas flores, isso eu não tenho coragem. Vocês devem entregá-las a quem realmente as merece e deve receber, que são todos aqueles participantes do CAU, que principalmente o nosso presidente, que desde o início ele apoiou, foi atrás, teve coragem de toda a primeira gestão e essa gestão do CAU, porque sem vocês nada disso seria possível. Obrigada. Obrigado, Mirna. Bem, são 9:30. Nós temos para a tarde as manifestações técnicas, o convênio ABEA-CAU Brasil, apresentação sobre a Resolução 51 e a apresentação dos projetos de lei, enfim, da ação legislativa da Comissão de Planejamento Urbano e Ambiental. Então, nós poderemos retomar às 14:15, tá bem? Em 2 horas, tá bom? Pode ser? Então, combinado. Muito obrigado a todos.